Olá, meus irmãos, Saravá, que a paz o Oxalá esteja com todos vocês. Sou o Pereira das Pedreiras e estamos começando mais um Estação Umbanda. E hoje nós vamos ter como tema o Cambone ou Cambono. Como é que será que a gente escreve? Como é que será que a gente fala? Figura tão importante dentro dos rituais de Umbanda. Mas antes de a gente começar, quero já pedir que você se inscreva no nosso canal, ative o sininho e dê o seu joinha, dê o seu like, que é isso que ajuda o nosso canal a crescer cada vez mais. Além disso, aqui embaixo você encontra uma série de informações dos nossos cursos, os livros, o Senzala, a Prisão da Alma, tudo aqui embaixo. E a gente vai começar com as duas pessoas que vocês já estão acostumados aqui na Estação Umbanda. Uma delas é Mãe Priscila das Águas. Seja bem-vinda, Mãe Priscila. Boa noite a todos. É uma alegria estar aqui novamente com vocês. E vamos falar sobre Cambone, né? Vai ser um papo bem bacana. Obrigado pelos elogios do nosso... Outro programa, né? A gente recebeu vários feedbacks positivos, né? Bacanas sobre o a mediunidade, né? De transporte e tudo mais. Então, é muito legal. Coloquem aí nos comentários outros assuntos que vocês querem ver aqui no Estação Umbanda, que ajuda, porque às vezes fica horas e horas que a gente pode falar, né? Então, coloquem os temas aí que vocês querem ouvir. E também com ele, Pai Rodrigo Muniz Ressute do Umbanda e Consciência. Bem-vindo, Rodrigo. É, o pai ainda está um pouco longe, ainda, <laughs> mas o Rodrigo está aqui. Boa noite, bom dia, boa tarde para quem estiver ouvindo, pai Léo, Priscila. Hoje nós temos um convidado aqui, o pai Bernardo, que está junto com a gente, assistindo <laughs> o também. Né? Então, quer dizer, hoje Fazia vamos falar sobre. Fazer parte da técnica. Fazer a né? parte da técnica, porque já estamos em estúdio novo, já. Assim, é. As futuras instalações do Saravá, mas já estamos utilizando. Então, você vai ver uma qualidade de som melhor, a gente vai ficar mais bonito. Não, não vai porque a gente não aparece. Uma né? É, uma coisa um pouco mais assim, né? Rádio AM, FM. Você que brinca de rádio, Rodrigo. É. Apresentaria a gente como se fosse uma rádio que o pessoal tivesse ouvindo, uma rádio tipo anos 90, como é que ia ser? Se fosse nos anos 90, seria aquela coisa mais sensacionalista, né? Hoje, começando mais uma Estação Banda com o Pai Léo, ele, Pai Léo, famoso. Porque a década de 90 sempre enaltecia, né? Sim. A década de 90 é uma década um pouco cafona, né? É. The... Porque ela vem Mas de... é a melhor década. É, né? Ela vem de uma década de 80 que. Pra mim é o berço da cultura nacional, a 70 que explodiu, e aí ela fica meio cafona na década de 90, né? Então, aquelas ombreiras, né? E a rádio também tinha disso, né? O fantástico, o incrível, o enigmático pai, Léo das pedreiras, era assim, né? O rádio era, aliás, eu sou um frustrado por não trabalhar em rádio. Eu também, Na pandemia, nós brincamos muito, né? Todos nós, fizemos até uma rádio, né? duas, na verdade, né? Porque tinha a Rádio Sim. Umbral e o jornal Macumbal, que a gente brincava. Mas eu ainda acredito que a rádio é o tipo de veículo que não vai acabar nunca, né? Então, e a mãe Priscila, como é que seria nos anos 90? A mãe Priscila já seria assim. Ela, a grande... Porque ainda tinha o um empoderamento feminino. Ainda não tinha. A década de 90 era bem apagada. Então, ela ia ficar sempre atrás da imagem do Pai Léo. Ela, que segura as barras, porque de trás de um grande homem sempre tem uma grande mulher. Ela, perita em ervas, perita em conhecimento, orações. Ela, enigmática, a transformadora, a milagreira. A mãe Priscila das Águas. Seria e assim. Aí no fundo entraria né? é, as palminhas. O Pai Léo tinha... Um, um efeito de palmas para. Tá que quem estalar. ouviu a antiga Estação Umbanda que a gente chegou a fazer, né? Na Mirua, né? Era incrível. Mas assim. Precisa estar de novo, A que gente quero enganar, precisa tá? fazer essas bobices. <laughs> Mas voltando então, é a década de 90 é isso, né? Essa loucura. Mas. Enfim, eu acho que. Agora voltando ao assunto, que a gente foi longe, né? Falar de Cambone é falar de um processo que hoje em dia as pessoas estão fugindo, né? Ninguém quer entrar. O senhor já teve. Olha o senhor, olha a seriedade. O senhor e a senhora. Senhor Pai Léo e, e, e senhora mãe Priscila das Águas. Vocês já tiveram alguém que chegou no terreiro e falou: o meu sonho é ser cambone? Já. Sim. Quantos? Um. um em um é, milhão. 14 anos. Então, né? A Bárbara, dois, né? né? A Ivete. A... É. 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 Mas é que a, a, a Ivete. Ela entrou e ela sempre quis ajudar, mas não ser necessariamente um cambone, né? Que a Ivete ela faz o serviço da secretaria e tal, mas a Bárbara mesmo entrou na nossa casa e falou: "Eu quero ser cambone, eu quero ser cambone, eu quero ajudar as entidades e só isso". Olha, que é raro. Mais hein? nada do que isso. É raro, porque a maioria chega com esse discurso e não vê a hora de incorporar, né? Sim. Então, e é uma pena, porque a principal aula do médium é o cambone. E a gente vai falar sobre isso hoje é, não, no não programa. É, não, né? existe médium sem cambonar, né? Não. Sim. Cambon é, é a você estar numa casa camponando é a maior escola que você pode ter. Isso é uma uhum. realidade porque você, incorporado, você tem uma visão da gira, de tudo. Ah, mas eu sou médium consciente. Mesmo como médium consciente, você tem uma visão da gira que não é uma visão de 100%. Ela está conturbada pelo filtro da entidade, então você não consegue ter acesso e entendimento. Até mesmo de vez em quando, de quarta-feira, eu e a mãe Priscila, a gente tem essa mania, né? Nunca, nós juntos, sempre alternados. Mas de vez em quando de quarta-feira eu não incorporo, de vez em quando a mãe precisa de quarta-feira também não incorpora. Por isso, porque é bom a gente assistir né, o, o desenvolvimento dos filhos, assistir como que a casa está funcionando, assistir como que a gira está funcionando. Talvez então, o ou outro eu gosto de fazer esse exercício. Mas eu ia começar pelo seguinte: você que é um cara mais catedrático e gosta das palavras, qual o surgimento da palavra cambono? Boa pergunta. Cambono é direto do dialeto quimbundo, né? Vem de lá, né? Eu não sei a derivação dessa palavra, eu sei que ela é uma palavra quimbunda, né? Do, do, do dialeto quimbundo, né? Aliás, outro dia eu ouvi uma coisa bem interessante. Não se fala dialeto. Eu tava vendo uma, uma entrevista, eu não, eu não vou lembrar agora o nome do Tata. Mas era o Babá o filho que estava entrevistando esse senhor, ele fala que é uma ofensa falar que o quimbundo, que congo e as outras línguas de dialeto, que é diminuir a língua, na verdade, a língua quimbundo, a língua kikongo, eu acho bem interessante, porque a gente fala só de povos bantu, a gente está falando de mais de 500 línguas, mais de 500 formas de se expressar, que às vezes não se entendem uma pelas outras, de acordo com a origem, né? Mas eu sei que vem de lá, né? O cambo, o, o cambone, vem de lá, né? De, vem dessa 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 derivação. Mas eu nunca pesquisei. Posso até pesquisar agora para gente dar uma olhada. Mas o que eu entendo como Cambono, principalmente, é o que a gente infelizmente hoje em dia está vendo cada vez menos. Era um trabalho. É... Profundo, principalmente porque as pessoas demoravam anos para se tornar cambonas oficialmente. Né? Elas entravam como auxiliares, como ninguém chegava na Umbanda e falava assim: Ah, você vai ser meu cambono. Não, você vai ficar aqui do lado aprendendo, você não tem o título, porque é um cargo. É um cargo. O cambono ele é um cargo dentro da casa. Menosprezado hoje em dia, porque as pessoas vão falar: Ah, eu não vim aqui para ser serviçal. E não é essa função. Eu acho que uma das coisas mais bonitas que eu aprendi foi chamar a entidade de voz Sim. ou pelo nome. Hoje em... em dia se perdeu isso. Se né? perdeu. Entregar o cigarro, entregar é. o charuto é, de uma forma respeitosa, não simplesmente Tó Pega aí, é. né? O que vós precisa, vós precisa de mais alguma coisa, ficar ao lado da assistência, porque isso era importante, porque às vezes algumas palavras, aqueles cambonos que já iam ganhando mais experiência, traduziam coisas simples. Por exemplo, às vezes a pessoa virava e falava: O Pataco, como é que tá o Pataco, né? A pessoa que nunca foi na Umbanda, Pataco. Como é que tá o seu dinheiro? Como é que tá? E assim vai, outras coisas que é do métier da Umbanda, né? Que a gente tá acostumado é anotar, fazer anotação, explicar depois do atendimento que a pessoa tem que fazer, como é que procede num banho. E principalmente o que a gente vai falar depois do segundo bloco, o Cambono é o um médium e ele tá lá trabalhando, ele tá dando energia, Sim. que vai entrar na segunda parte depois, que é a importância do pensamento, né? Não adianta você que tá começando agora, é, descontente porque você acha que cambono não serve para nada, e você tá do lado de uma pessoa num assistente, num atendimento, e fica lá na sua mente, ah, por que, que eu não incorporo? Tô aqui ajudando, sou imprestável, e a entidade precisa do seu mental ali, ativo, focado no trabalho, né? E respeitar isso, e a entidade sabe, porque várias e várias vezes eu fui uma dessas pessoas que falava, pô. Tô aqui, não sirvo para nada, só emprestava, a entidade falava: firma a cabeça, firma o cucuruco. É. Então, quer dizer, tem muitas coisas. Então o cambono, ele é um, uma pessoa que começa de uma forma muito simples e vai galgando espaços junto com a entidade e vai virando, na verdade, uma faculdade da espiritualidade, né? Porque levando em conta que cada atendimento é único. Cada, cada guia que se apresenta é uma forma de trabalho, é uma reza, é um. E outras entidades normalmente gostam de mostrar pro cambono que tá ao lado. Você tá vendo por causa disso? Ele já vai explicando. É a melhor aula que existe. E algumas pessoas querem só incorporar, esquecendo que a grande mágica da Umbanda começa nisso, no ouvir e no olhar, né? É, eu acho que hoje é, perdeu só pra isso. Só para falar né? que cambono quer dizer pequeno. Pequeno. Mas era um nome como que na senzala eram chamadas crianças, né? Os cambonos. É, somos pequenos Umbanda, né? Somos os aprendizes. Somos, né? os, é, somos os pequenos ainda dentro de uma gira, né? Sim. Dentro de. Somos, na verdade, todos nós somos eternos pequenos, mas quem tá começando sabe menos é. ainda, né? Aliás, é, é a principal ferramenta, né? Que o médium novo usa quando ele chega no terreiro, né? Os dois ouvidos, né? Ouve, fica quieto, porque você tá lá para aprender. E é a maior magia que existe. Eu te falo que se até hoje. eu for... É porque assim. Parece que a gente fala, né? ai ah, ele fala isso porque ele já incorpora. Eu trocaria vários e vários trabalhos cambolando numa entidade. Ah, eu também. Entendeu? Eu <laughs> não tenho essa necessidade de que ele ficar incorporando. Eu trabalharia tranquilamente com uma entidade. É. Agora. Você tem que gostar do que você faz. Se você tá lá e você acha que você só tá lá para incorporar, você não tá praticando manda Você tá praticando uh, o seu ego seria a ego umbanda, né? Porque se para você é importante estar no terreiro, nem que seja na lanchonete vendendo alguma coisa ou na lojinha se tiver, ou lá na assistência ajudando as pessoas a entrarem para gira ou passando um pano. Se você tá feliz é porque você tá feliz ajudando de alguma forma. Se você só tá feliz porque tá lá para incorporar, opa, reveja os seus caminhos porque a umbanda não é só incorporação. Ela é é, o, a manifestação do espírito, mas tem muita coisa até chegar nesse patamar. É, eu acho que ultimamente acabou se perdendo isso, porque hoje a maioria que é a nossa crítica, né? Em todo programa a gente fala isso. A maioria das pessoas hoje elas é, focam só na incorporação, né? Então tem muitos terreiros que, que hoje tem esses cursos de desenvolvimento mediúnico e tudo mais que acabam focando só nessa parte de incorporação. E aí tem médios, né, pessoas que acabam chegando nos outros terreiros já querendo incorporar. Ah, mas lá eu incorporava. Mas você vê que a pessoa não tem, né, um, um, uma base de cambone, não entende como que é. E aí é a principal, o principal momento do médio entender o fundamento daquela religião, o fundamento daquele terreiro, cambonando, né? Porque ele vai lá entender o trabalho que faz, ele vai entender com... A, com com a entidade, o que a entidade está fazendo, né? Tem entidades que gostam de ensinar, né? Tem uma característica de ensino, né? De falar: Ó, oh, tá vendo? Eu acendi essa vela agora por causa disso. Ó, oh, se você tiver com o pensamento é, bagunçado, não, não consegue me ajudar. Então, é você ter esse contato direto com a espiritualidade e aprendendo nos pequenos gestos. Isso que o Rodrigo falou do dos gestos, né, do respeito do cambone com a entidade. A gente vai vendo o que vai se perdendo, né. A gente acaba vendo isso muito em terreiros mais antigos, né. Terreiros mesmo que tem uma raiz ali muito antiga, né. Porque antigamente eu, pelo menos, fui ensinada assim, né. Eu fiquei, eu era é, cambone antes de desenvolver da minha mãe de santo e eu fui ensinada dessa forma, né, de ajoelhar, de, de entregar o charuto de uma forma de de respeito, né, de abaixar a cabeça, de olhar para um orixá, só quando era permitido. Eu fui criada dessa forma, né? Quando eu comecei a desenvolver. Hoje a gente vê que perdeu um pouco disso, é lógico. É, existem coisas que vão perdendo pela evolução, né? De entendimento espiritual que cada um vai criando. Mas também a gente vê, às vezes, cambones totalmente, né? Sem o, o seu material ali, né? É, o seu papelzinho, a sua caneta, a sua pemba, né? Uma pemba ali que é consagrada da casa que não é do cambone mas do terreiro em si que se a entidade precisar tá ali né uma vela né é o material do cambone né então é, na nossa casa as pessoas entram na nossa casa e o primeiro passo delas é ser cambone né a primeira corda lá iniciática é como cambone então ela fica praticamente um ano como cambone antes de passar para o desenvolvimento mediúnico porque é a parte é principal de entendimento, até de afinidade energética com a casa, né? Não adianta já pôr a pessoa direto pro desenvolvimento, porque a pessoa nem sabe como que é a energia da casa, nem sabe como que é aquela casa trabalha direito, que é uma diferença de assistência, quando você tá na assistência e quando você tá dentro da corrente. Então, eu... Ser cambona é a melhor coisa. Aí, eu, quando vou em eventos, o pai Léo até brinca comigo. Eu não incorporo, gente. Eu fico lá, cambonando. Eu gosto de ter um contato com a... Com, a, com, a, com as entidades, eu converso, eu aprendo. É a minha, minha forma de, de ficar longe dessa coisa de incorporação que eu tenho a obrigação, entre aspas, de ficar no dia a dia de gira. Quando eu vou em evento, vocês dificilmente vão ver meu empresa incorporada. Eu vou estar tá lá cambonando, vou estar tá auxiliando, porque é uma coisa que eu gosto e sinto falta de fazer mesmo. É, tem muita gente que acaba cambonando e o cara entra num terreiro como cambone normalmente, né? É sempre assim. E aí a pessoa acha que não tem responsabilidade não tem obrigação nenhuma. Tem muita. Qual são as obrigações que um cambone tem que ter? Para ele entender a responsabilidade dele. O primeiro passo é, os, é os, o zelar pelo pensamento, é a concentração. Né? Dentro de terreiros de Umbanda, a gente tem esses pontos positivos, porque a Umbanda ela traz muito essas âncoras, né? que a gente chama de âncoras. Que são os pontos, né? que são é, o sino... Né, são as saudações, isso são âncoras de, de abertura de, de energias que a gente coloca dentro do nosso mental para concentrar naquela força, então primeiro, a primeira responsabilidade do do Cambone além de ter o seu material ali, o né, seu papelzinho, a sua caneta, né, ter uh, o seu fósforo, o seu isqueiro, aí depende de cada casa, né, mas ter o seu material ali para ele é ter esse olhar de amor para as entidades, de, de afeto, né, com as entidades. A gente cria um afeto, né, com aquelas entidades que a gente cambona, né? As entidades vão criando com a gente, então a responsabilidade é quando eu estou aqui, o que, que eu estou para fazer? Não estou aqui para ficar pensando, ah, será que quando eu incorporar eu vou fazer isso? Será que quando eu incorporar. Não, gente. Doe o seu amor, doe a sua energia, doe aquilo que você tem mais puro dentro de você. Você vai aprender e vai receber muito mais do que alguém que está incorporado. né? Porque quando a gente está lá vendo, a gente brinca com montanha, com a Ivete, né? O montanha que é o nosso GAN. Eles acabam sentindo e vendo muito mais coisa. Do que nós que estamos incorporados. Não que a gente não sinta e não veja, a gente sente e vê. Mas eles conseguem ver, né? às vezes acontece alguma coisa e a gente ah, não vi tal coisa. Né? Porque pra gente é tão rápido que passa as coisas e eles não, eles estão vivenciando ali 100% da gira, né? 100% de tudo que acontece, 100% da energia. Então acho que a grande responsabilidade é, é zele pelos seus pensamentos, né? se concentre naquela energia e faça com amor. Eu tenho um caso engraçado, agora eu lembrei. Que a mãe Priscila falou uma coisa interessante: tem Camboni. Que tá lá prestando atenção no trabalho. E essa é a função Sim. do Cambone. Ele está atento. Porque tem Cambone que fica com a cabeça na lua, né? É. A entidade, principalmente quando é gira de preto velho, que o vozinho, a vozinha normalmente, é mais eles são extremamente <laughs> educados, porque numa gira de caboclo, o, caboclo o, o o cambone não vai ficar desapercebido, porque voa até uma flecha se precisar, né? Mas coitada, às vezes você vê o preto velho lá no cantinho, às vezes o terreiro é grande, não tem tantos cambones. Aí o voo tá com a mão levantada, estralando os dedos, fi. Fi. E o Camboni está ali, ó, pensando no amanhã, no boleto, olhando por nada, ou copiando o jeito de alguma entidade trabalhar, é. porque ele usa, às vezes, isso como um laboratório, né? Até uma vez eu falava brincando com amigos, parece o laboratório Wolf Maia, né? O Camboni fica falando, hum, eu gostei daquele caboclo do jeito que aquele médium trabalha, o meu caboclo vai vir igual. É, ah, nossa, aquele chuvem de uma forma espetacular. E aí você começa a criar o animismo, porque ele tá copiando. Como se fosse assim, né? É, ele tá copiando os trejeitos das entidades que ele mais gosta, ou da do pai da mãe de santo, e, e tá ali, voando, às vezes, a entidade tá chamando, né? E ele tá longe, né? E aí teve uma vez. Uma gira, eu nunca esqueço isso. Ainda mais uma. Porque assim, quando o médium dava o ponto de direita na casa da lá da minha mãe de Santa Antiga, lá, dona Marte, é, poderia ser cambone na esquerda. Olha como que era, você dava o ponto de direita, você poderia cambonear já na esquerda. Ou seja, você já ia dar passagem para o teu Exu, mas ficava camboneando e, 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 e no final da no gira. Final, hora, ela chamava. Teve uma que o Camus. Se, se, se a sua entidade de direita não tivesse dado ponto, você nem participaria da direita? Nem Show? participaria a não ser que ela chamasse. que ela Você vis... ficaria na assistência. Ficaria na assistência. E aí se não fosse na gira? É isso que eu falei. Ah, e se não fosse na gira? Não era essa festa, não. Então, assim, era bem diferente. Participar da gira de esquerda e ela falava: não é porque Chu é perigoso, não é por nada disso. É porque a tua cabeça não tá preparada para entender o que é esquerda, ela falava. Tanto que lá você só dava ponto, é, você tinha que dar dois pontos de direita para participar. Mintou. Se desse um ponto de direita, já podia participar. Se desse dois pontos, já poderia trazer a esquerda também na gira. Mas não para trabalhar, porque só ia trabalhar quando esse esquerda fosse dar o ponto. Mas, enfim, eu, eu, eu já estava na esquerda trabalhando e dando passagem. E tinha algumas outras pessoas. E tinha um médio especial que ele era assim: ele ficava olhando, ele falou assim. Cara, que incrível como aquela entidade chega. Aliás, ele usava o um termo incrível. E você via que ele já estava criando um preanimismo. Nem por maldade, mas por insegurança. Que ele falava assim para mim: Cara, como é que eu vou saber como é que o Exu vem? Esses Exu vem por tão. Vi, por ver é, mesmo. É, é, vem tão bonito em terra. Ele era encantado, não tinha maldade. Mas ele estava se estragando fazendo isso. Teve uma gira que ele ficava prestando atenção e o seu Exu falou assim: Mac, vem, vem cá, me dá a pata. Aquele jeito que os antigos falavam, né? Segura essa vela. O Exú deu uma vela preta e vermelha e mandou ele segurar e ficar olhando para a chama. Porque era um trabalho para desfazer dele. Enquanto fica aqui, ó. Trabalho. E ficou uma, uma hora e meia. No final da gira, a vela ainda tava na metade. Ele falou assim... Da vela. Ele pegou a vela e jogou no chão e caiu no chão. Ele falou assim, pronto. Olhou bastante pra chama? É, mas não tem nada comigo, né? Ele falou: não, não, porque assim você teve tempo de olhar pra chama, não ficou olhando pra ninguém, seu filho da. Né? Ou agir seja. A gira inteira. A gira inteira. E aí e, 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 ainda falou que o problema era com ele, tipo, ele ficou morrendo de medo. Aí ele. Mas aí que é legal. Porque Exu tem essas coisas. Exu, ele sabe como ensinar. Ele falou, agora senta aqui. Né? Aí ele sentou e ele chamou os outros cambones perto. Ele falou assim: vocês estão aqui? Vocês não estão aqui para assistir. Vocês estão aqui para trabalhar. Sim. Vocês têm que prestar atenção em nós. E não é para ficar. E, e olha que coisa. A gente sabe que às vezes a, a, a coisa corre solta, né? Na gira. Mas ninguém tinha falado nada. Aliás, ele tinha falado isso a primeira vez para mim. Ele falou assim: para de olhar para os outros achando como você vai trabalhar. Você já tá errando na direita, você vai errar na esquerda. Então quer dizer, ele falou assim: eu fiz você ficou olhando para vela para você parar de olhar para os outros. Preste atenção no trabalho. Fique atento aquilo que precisar, mas esquece isso. E aí, quer dizer, foi uma lição. Ca... E aí ele... o cara chamava ele de Toque Iluminado. Ele falou, oh, Toque Iluminado, vem aqui. Porque, tipo assim, ó, oh, que... que ele é importante. Não, não, ele sabe a história. Conta a história do Toque Iluminado. Ele sempre brincava. Mas por quê? Mas tem muito médium que precisa olhar pro seu próprio rabo vamos usar o termo de esquerda mesmo não, porque o cambone por mais que ele esteja ali para aprender ele tá ali para aprender na prática é, né? e não ele na tá teoria lá, e ele tá lá para trabalhar ele não tá lá para fazer um, um laboratório de incorporações né só que assim preste atenção no trabalho veja o que tá acontecendo qual que é a função do, do cambone a função do cambone é servir auxiliar é, porque a gente sabe que cada Cada casa tem a sua limitação física, tem casa que às vezes o, o estoque de uma vela, de uma pemba, de algum elemento é no andar de cima, tem que às vezes ir lá para baixo, não está nada próximo. Normalmente o médium tem a sua a sua caixinha, é natural, mas às vezes acontece outras coisas. Precisa pegar marafo, precisa pegar negócio, acabou o pemba, E pega. o tambor não é garçom, né? Não é garçom. Isso é importante falar. Ele é auxiliar na gira, porque o, o guia, aliás, tem coisas que, por exemplo, tem guias que às vezes não vão pedir, vão lá fazer. Entendeu? Porque eu também não concordo, e isso é importante, para ela, eu não concordo com aquele eixo que vira assim, o cigarro, o charuto, e acenda meu charuto. Ou acende na sua boca e dá pro médico. É, tipo é, assim, a é primeira antigamente vez... Antigamente isso, né? É Os antigões falar, tinham, né? Porque é. ainda é. existem muitas casas que fazem tem, isso tem. ainda. Pra né? frente da casa, é que eu, né? eu venho de uma casa, por exemplo, que não tinha então Aí já tem que se virar sozinho. Na casa do meu pai não tinha cambone, então a entidade tinha que se virar sozinha. Mas antigamente, né até hoje a gente vê, mas na casa da minha mãe de santo mesmo, o cambone ele tinha que acender e já entregar aceso. E a gente ainda vê. Quando a gente vai em eventos que tem essas casas mais antigas, ainda eles têm essa essa cultura dentro é. do terreiro, né? E não é errada. Não, é, da não, casa, né? é da casa. É da casa. Né? É da casa é da mas casa. muitas pessoas às vezes quando chegam aqui no nosso terreiro, às vezes brincam, né? Falando assim, né? A Bárbara mesmo falou, nossa, é bem diferente do que eu aprendi. Por quê? Como o Pai Léo vem de uma casa que não tinha cambone... Né? Tinha os cambones ali, mas não era. É, não era o cambote. É, Meu pai de santo tinha cambone é, só, né? Mas. É que as entidades acabam tendo que fazer as coisas, acender o seu próprio, né, que não é... E tem gente que acha um absurdo, é. né, ver uma entidade manipulando que seja um, um isqueiro, não, um fóssil. gente, um fósforo, pelo amor de Deus, né? ela sai manipular. Normal. É, uma vez uma pessoa falou, nossa, o senhor foi lá pegar, abriu sua caixinha, acendeu seu charuto, ele falou assim, minha filha, se eu não tenho condição de acender meu próprio charuto, o que, que você tá fazendo aqui na minha frente? É, cara? é. é óbvio, então, né? Então a gente tem que entender que cada casa vai ter o seu, né, o seu método, né, mas a entidade, ela pode sim fazer, né, É. Então as entidades acabam ficando. Ainda mais quando começa o terreiro, às vezes não tem Cambone, né? Quando a gente começou aqui o Divina Luz, nós éramos em poucos, né? A entidade ela acaba indo lá, vai lá pegar a vela, porque não tem com quem. Às vezes acontece, tem giras aqui que vem menos médios, né? Ou às vezes a Ivete falta alguma coisa e tem menos médios, né? De cambone. Ou às vezes é só de característica de entidade, é. né? A Ivete fala isso: o Pai João, por exemplo, é a entidade que eu tenho mais é, independente. O Pai João não gosta de pedir nada para Cambone. Então, às vezes, já teve cambone na nossa casa que se deparou com o pai João na cozinha, enchendo o copo dele de água. Ah, é? E, e, Ai, pai, é. posso fazer Não, filho, não precisa. Tá, Tudo aí, bem. Eu pego a minha água. Eu ah, é. sou manco é. sem é. andar, é. pô, Mas isso. você sabe que você falou isso do cambone, às vezes, não ficar ligado na gíria. E o pai Emídio ele sempre fala isso, né? Ele tem um método ótimo pro Cambone. Que ele disse que o terreiro deveria botar as regras para um bom Cambone no penduradas no teto. <laughs> é Porque verdade. como o Cambone, muitas vezes, ele fica olhando pro teto pro nada. Pronto. Foi pronto, pelo menos ele fica olhando pro teto e ele vai ver as regras do terreiro é. ali no teto, que vai ficar mais é, fácil para eles é, entenderem. Isso é importante falar, né? Foi a aula que eu dei essa semana aqui pro pessoal que tá no curso pre, é, preparatório sobre a importância do pensamento, né? É, o Cambone, lógico. Ele vai estar ali no seu primeiro momento, antes das entidades chegarem, que é no momento da gira e tudo mais, ele vai estar ali no seu processo de concentração, né? De oração, de cantos, enfim. Mas quando a entidade chega em terra, né, ele tem que ficar atento no que, que a entidade precisa, né? Aí vai depender da. Da forma de cada casa, né? Porque tem casas que tem cambones individuais, né? Do médio. Tem casas que os cambones são é, responsáveis por dois ou três médios. Aí vai depender da, de cada casa. né? Mas a gente falando no geral. É prestar atenção, né? Porque às vezes a entidade fica lá um tempão, né? Com o braço levantado, às vezes, e o cambone tá lá olhando pro teto, né? Brisando em alguma coisa ou em outro pensamento. Então, é, você que é cambone, né? Crie esse hábito, né? De. de de prestar atenção, de olhar, de estar tá ali sempre em oração, né, sempre uma vibração positiva para encaminhar para aquela pessoa que está ali, ou até mesmo para o trabalho em geral, se é um trabalho fechado, né, é cantando, rezando, né, fazendo parte de tudo aquilo, né. Então é, é importante o, os cambones terem essa atenção, né. Às vezes eles ficam perdidos porque eles ficam nessa vibração, né, que foi o que no caso dele da a vela, é, né, mostrar Não, você tem que se marra. concentrar. É. né você tem que ficar preso nisso você vê ele ficou preso porque que sem a vela ele não conseguiria é. ficar né então é muito é... comum é ânculo, também né? é. muito comum na casa de vocês isso é muito comum nas casas que eu fiz parte também a importância de manipular o pano de cabeça quando uma entidade está indo embora segurar e assim não adianta o cambone falar ai ah, mas aqui não me ensinaram mentira porque ninguém vai fazer parte de um terreiro sem ter uma aula sobre isso então assim você começou como cambone, o mínimo que você tem que saber ficar atento às entidades. Ah, você vai atender essas três, você vai atender todas, você só fica com essa, não tem problema. Isso é o mínimo, prestar atenção. Não, não prestar. A outra coisa importante, que aí entra também algo muito é, como é que eu posso dizer? de ordem. É... Pessoal. Pessoal, e no, no sentido de, por exemplo, eu tô lá ouvindo uma conversa de sim. uma pessoa. Ética. Lembrei sim, ou não? Sim. Ética. Você está lá ao lado de uma pessoa, entendeu? Que às vezes está abrindo coisas sérias. Aliás, eu já vi algumas vezes, as entidades notam isso antes de tudo. A pessoa se sente desconfortável, a própria entidade fala, filho vai um pouquinho lá para trás, vai dar uma volta, já Sim. porque às vezes a pessoa também se sente desconfortável de abrir algumas coisas, né, para falar, mas querendo ou não, muita gente chega sem maldade falando, então assim, a ética, boca de Siri, não comente sobre o trabalho, isso é uma, também é uma coisa muito importante, né? O que a mãe precisa, falou ao o mínimo, se você não tiver na tua pochetezinha, na tua sacolinha, um isqueiro, uma pemba, os cigarros daquelas entidades, as velas principais do dia, porque às vezes tem o veleiro perto ali, as pessoas, velor não, estoque de vela, né, para pegar, mas assim, são coisas dinâmicas, isso é uma coisa que você vai aprendendo com o tempo, às vezes você vai ficar do lado de um cambone mais antigo, ninguém vai ser jogado no... na cova dos leões, mas proatividade, força de vontade, focar no trabalho, que é o mais importante, e outra coisa, né gente, é o momento da casa que você como médium tem para aprender ponto, né? que às vezes eu vejo o médium velho de guerra, sabe que como. teve uma vida de Cambone e não aprendeu nem cantar um ponto, né? Que é o mínimo também que você está lá desincorporado aprendendo, né? É. Então, assim, então, mas se a gente for linkar aqui, tem dezenas de funções do Cambone. Mas a principal é estar atento e estar lá de coração. Uma coisa que às vezes eu fico muito é, assustado. É, mudou muito, né? O sentido de hierarquia, a família, né? Mudou muito, né? É, eu nunca esqueço. Eu tô falando da década de 90, que ainda era algo mais restritivo, 99, 2000, eu nunca me esqueço. A entidade, uma preta velha chamou uma Camboni, que era um pouco revoltadinha dessa casa, ela tinha um pouco de. É, é, como é que se fala? A irmã já era médio mais velha, ela se sentia também uma Camboni velha, ela não era, e isso não dava direito. A preta velha chamou, fia, fia. Ela chegou na frente da preta velha e falou, "Que?". E minha mãe de santo estava passando. E a minha mãe de santo, ela era um pouco... O quê? Era para gira inteira ouvir. Como que você se... que tra... que o quê? Se ajoelha e peça perdão. A preta velha, não, mãe, tá tudo... Não, o quê é voz. Ela ainda falou assim, é o que voz precisa. Hoje, tudo bem, não vai falar voz, mas... Pois não, vó por gentileza, por favor, o que, que a senhora precisa? Educação, gente, sabe? Vai lá sem vontade, Fia, pega uma vela, pega o foco, que cor. Você precisa de mais alguma coisa? Empatia, porque a pessoa que está sendo atendida, ela tá vendo também Sim. se você tá com boa ou má vontade, sabe? Você tá lá às vezes mal, não tem nenhum tipo de receb... de uma boa recepção no terreiro. Você tá lá com uma entidade que tá te abraçando quase, te pegando e no colo. Cambone... Aí vem um cambone, toa vó, a vela aqui, ó. Pô. É. É, Sabe, isso é. também faz parte de educação, né? É o isso mínimo. Isso é uma que educação ter, né? mediúnica, né? É. é a educação mediúnica que ah, no começo da mediunidade a gente tem que aprender desde o início o respeito, né? Pelas entidades, o respeito pelas pessoas que estão ali. E isso que o Rodrigo falou é fundamental, né? Se você estiver perto de uma entidade e você vai ouvir o que aquela pessoa está falando. Aquilo ali ficou ali, né? Isso já começa como educação mediúnica de, de ser um médio né? Porque quando a gente passa para médio de consulta, né, a gente acaba ouvindo várias histórias, né? Lógico, que com, com o tempo a gente vai perdendo é, no, a consciência, a gente, a gente não lembra, às vezes, nem o rosto da pessoa, alguma coisa assim, né? É, mas algumas coisas ficam pra, como aprendizado, mas já fica essa coisa. Não comente nada, julgue, não saia daí né? falando, é, julgando. Julgue, né? Né? É. Não, gente, isso não é o nosso papel. Né? o nosso papel é ajudar, independente se a gente acha correto ou não, que a gente não está aqui para falar certo ou não, é porque tem um espírito lá dando a sua consulta, né? então não tem por que a gente se meter em cima disso, mas é isso, né? É zelar e tá ali, você não tá ouvindo a conversa, né? Você tá ali, você percebeu que a pessoa tá, né? Tem pessoas às vezes que chegam chorando alguma coisa vibra na energia que tá ali, pô, vou vibrar em emanjar nos pensamentos dessa pessoa, né? Quando as pessoas cambonam diretamente as minhas entidades, minhas entidades acabam utilizando muito o cambone para isso. Olha, principalmente no rito de cura, né? O Dr. Carlos Alberto fala muito. Oh, agora vibra tal cor, num tal lugar da pessoa, você vai ajudar na sustentação e ele coloca sempre o, o, a pessoa que estava tá na sustentação o cambone para fazer alguma coisa, para ele não ficar lá parado pensando alguma coisa, né? Então, ele coloca, ó, oh, agora você vai vibrar no coronário dela, cortal. E o cambone fica lá o tempo inteiro. Né? E, e nas consultas, às vezes, a entidade fala, ó, oh, pega essa vela aqui, ó, acende lá em tal ponto, reza pra essa pessoa num tal grau, tal. É O um cambone fica lá um pouquinho lá em cima. Coloca também, né? Eu acho que é legal colocar os cambones para fazer esse trabalho. Porque já é o primeiro passo dele entender o trabalho mediúnico dele. Independente se ele vai incorporar ou não. Mas o primeiro passo é isso, é acolher é Olhar pra pessoa, né? É doar amor, né? É isso que é o primeiro. Eu tinha passo. Uma, uma avó. O Pai Léo tá bem quieto Hoje nesses o pai Léo programas, é, né? Até Léo... porque eu com... não cuido dos cambones, é. né? Como o Pai Léo tá num patamar muito. Ou cuido, é. né? Cuido. O que que o o cuida, né? Cuida. O já foi cambone aos seus sete anos de idade, é. então ele não lembra, <laughs> mas. O Pai Léo, não, fui, ele dá. Eu fui, eu, fui, eu fui cambone muito tempo do meu pai de santo, até é. mesmo depois de médium já coroado, eu ainda o cambonava em giras fechadas e abertas, porque eu gostava de cambonar. Sim, eu acho muito legal. Às vezes ele até ficava bravo. O que você fazendo? Vou cambonar o senhor aqui na mata e depois eu incorporar. A entidade de. Uma vozinha, uma vozinha bem. Não lembro o nome da médium agora. E às vezes até da entidade da minha mãe de santo. Era o teste pro Cambone também, se o médium já era mais antigo. Vem cá, filho. Vem aqui ajudar no trabalho da avó. Canta um ponto de algum. E às vezes você tinha todos. e pra travar! Aí, às vezes, a própria entidade. Ô, a própria avó ia puxando. Uhum. Aí você ficava lá, vai, vai cantando. Pô. Então, quer dizer, é uma forma de trabalhar, né? Agora, é, é aquilo. As entidades enxergam quem está trabalhando com amor. É, é isso que eu falo. As, as entidades isso. enxergam. Não, eu ia falar que o painel, ele é responsável pelo pessoal que entra na nossa casa, né? Ele dá estudo, que são os cambones. Sim, sim. Né? Que aqui a gente sim. trabalha, a gente sempre fala, né? Com os graus iniciáticos. E o primeiro grau, que é a corda branca, ele entra como. É... cambone, que né? Quer é ter o WhatsApp do Pai Léo pra ficar enchendo <laughs> o saco o dia inteiro? Seja um cambone, <laughs> Seja eu de vira luz. Né? Seja de vira luz? Então ele acaba entrando como cambone, então é, quem dá os estudos, né? Que aqui é a nossa casa, a gente sempre fala isso, que a gente dá estudo, então tem que estudar. É, na parte de estudos é o Pai Léo, e aí eu entro no desenvolvimento, por isso eu gosto de falar mais do desenvolvimento. Eu hum. falo muito de cambone porque eu fui cambone muito tempo, né? Da minha mãe de santo, assim, antes de incorporar, então... É, e sou cambone até hoje nos eventos, enfim... Então é uma coisa que eu gosto de, e eu acho que é super importante, né? Tanto que o pessoal do desenvolvimento mediúnico de segunda-feira, que é gira aberta, eles cambonam, eles não incorporam só na quarta, no dia do desenvolvimento. Eles ainda continuam o papel de cambone, mesmo depois, né, desenvolvendo mediunicamente, né? Eles entendem que ali o processo do ser cambone é importante, até mesmo que eles entendem que as entidades deles estão ali, né? Estão ajudando naquela sustentação e tudo mais, né? Então, então, o que o Camboni... você quer entrar num terreiro o que que você precisa ser ter para ser um bom cambone eu acredito que o que ele precisa ter primeiro é calma paciência e boa vontade Sim. se ele tiver isso e não ele achar vai ser um ruim, bom né que o Rodrigo falou no começo né a gente já teve um caso na nossa casa e uma pessoa ela saiu do nosso terreiro porque a gente colocou em uma gira ele para ficar na porta. E ele falou que eu, não, eu não tô aqui pra ficar na porta, tô aqui pra incorporar, pra trabalhar. Isso tá lembrando do doutor André Luiz, é, né? Isso aqui é trabalho é. de enfermeiro. E aí né? ele Quando saiu ele vai, do nosso terreiro né, porque ele achou uma falta. Né? É, ele achou uma falta de respeito, ele tem que ficar na porta. Olha. E nessa época a gente tava tendo alguns ataques, né? É, de preconceitos, né? De intolerâncias religiosas. E a gente sempre colocava alguém na porta pra ficar nessa proteção mesmo. Então, era um revezamento. Até hoje acontece, né? Do pessoal que fica na lojinha, na cantina, China. São revezamentos Que também ali. é um trabalho importante para casa. gente. Né? É um trabalho. Às vezes a pessoa fala assim: ah, mas eu vou entrar no terreiro, eu vou ficar na lojinha. Aliás, eu, eu primeiro vou ficar contato. na lanchonete. Sim, meu é. irmão. Porque se, se não tiver dinheiro da lojinha, não dinheiro da lanchonete, casa, é. não tem casa, não tem aluguel. E não é não só tem isso, interno, né? Não e trocável. lá mesmo você acaba tendo contato de. É. O acolhimento de... principal e é e, ali, né? E esse é o Me primeiro. O, o Chico Xavier não tem papel, Não, não tem caneta. Tem mas esse é o primeiro que às vezes pode expulsar uma pessoa. Porque, por exemplo, vai, vai que você chega lá no dia que o cara tá na pá virada, o cara tá pé da vida por estar tá na lojinha, e é o primeiro lugar que a pessoa vai ter contato antes de começar é. a gira. Aí ela chega lá, tem salgado? Não! não saiu ainda não tem acabou a pessoa fala nossa eu sempre conto essa história aqui eu já tive é, no último centro no último, no último no penúltimo terreiro que eu fiz parte na minha vida é uma pessoa que foi embora ela não esperou a gente a... ia falar do último não não, o último não bravo o último é o último tá tudo bem uh, mas assim o que acontece a, a pessoa foi embora embora. olha que olha a gravidade É ela foi ela não viu ela não ouviu nem o salve e de a defumação por quê porque ela deu boa noite para três médios que passaram por ela porque ela queria tirar uma informação e os três médios foram um lixo com ela um fingiu que não ouviu o outro entrou e não respondeu e o terceiro não deu nem boa noite então, mas aí... ela foi embora e, e é, ela e e isso é absurdo porque o azar da casa ela era amiga da minha prima eu só soube isso pela minha prima ela falou nossa as pessoas não têm empatia e eu só queria um boa noite é isso que eu ia falar. Olha um absurdo. Se você não tem empatia, se você não tem acolhimento, tá isso é o principal de um terreiro. Então. E é importante a gente falar, eu falo isso pro pessoal de, de, de branco, né? Que é os cambones. Eu falo, gente, vocês são o cartão de visita do terreiro. Sim. Por quê? Porque muitas das vezes, até uma assistência ter contato comigo, que sou o dirigente, ela vai ter hum. contato comigo, talvez depois de um mês que ela tá vindo na gira, acabou calhando de passar com a minha entidade, ou por algum motivo no final da gira ela ficou, ela conversou comigo, ou. Por qualquer outro motivo. Agora, o um médium de branco, o um médium que o que é da corda branca, que é o Cambone, com certeza na primeira gira a pessoa já teve contato com essa sim. pessoa. Já? E essa pessoa é o cartão de visita do terreiro. sim Se você não estiver sendo valorizado, se você não. A, a, a base da pirâmide, vamos dizer assim, se ela não for valorizada, não tem sentido. E aí fica essa pergunta, pô, eu tô indo no terreiro para quê? para quê? Se eu vou no terreiro então... e eu sou grosso com quem tá precisando. Pô, fica em casa, então. É. Pô, por que, que você está no terreno é, cara, e é, uma, é uma coisa que eu gosto né geralmente eu fico muito na, na parte da assistência porque é algo que eu gosto né é, e, e às vezes as pessoas até estranhas às vezes eu tô lá e às vezes as pessoas perguntam alguma coisa para Bárbara ou para Ivete e elas falam não mas pode falar lá com a mãe Priscila porque as pessoas têm medo né de falar com os dirigentes é, e aí às vezes eu acabo respondendo teve uma pessoa que veio aqui e aí ela me perguntou não lembro o que que ela perguntou e aí eu expliquei algumas coisas aí ela falou nossa eu tô falando mais tempo com a senhora do que eu falo com a minha mãe de santo, que eu já tô lá há cinco, seis anos. Isso eu acho um absurdo, é. né? É, tipo, é. eu falei com ela, tipo, cinco é. minutos. Eu acho um absurdo. Sabe? Eu tive uma pessoa que entrou há pouco tempo atrás também num bando de consciência, ela comentou de um terreiro que ela pagava... A bagatela de 500 reais por mês, porque ela pagava mensalidade, desenvolvimento espiritual e teologia. E taxa de limpeza. Que só faltava, eu acho que já estava incluso, 500 reais. Sabe o que ela falou? Ah, o meu Pai de Santo não tem agenda para me atender. É, eu eu acho falei, você... não, você tá, eu, eu, eu fui educado, mas eu falei, você está brincando comigo, né, minha irmã? Não, não, não tem. Não tem, só para agosto, tipo assim, vai, estamos aqui em julho, só para agosto, setembro. Ela falou que tinha um tempo porque não dava, ela, ela é uma pessoa muito culpada, eu falei, você está fazendo o quê lá? É. Então quer dizer, se você não tem acolhimento, ah, mas o terreiro é muito grande, tudo bem, então que o pai determine os seus médiums mais antigos e preparados para dar essa assistência. Procura um terreiro pequeno. Também. Também tem isso. Mas mesmo <laughs> que tenha o terreiro grande e mesmo o pai nomeia 5, que... 10 que... é. pessoas... Gente, mas mesmo assim que tenha gente... um terreiro grande... Eu acho que é uma das obrigações de um dirigente atender seus filhos. Né? Ah, o, o, o Divina Luz não é um terreiro relativamente pequeno. Sim. Hoje nós contamos com a entrada dos últimos médiuns, nós estamos beirando 55 obreiros. Obreiros da, obreiros. da Luz. Então, entre Cambones, Corimbas, Ogãs, médiuns rodantes, uh, dirigentes... Hoje nós somos em 55 pessoas. Sim. Mas você sabe o nome de todos os filhos? sei o nome de todos e a questão é o seguinte, Pai a seguinte. Demanda... Eu sabe até das entidades, que eu, eu, sei, e é, sou aí, eu tenho uma planilhinha para isso. Mas se você tivesse uns 250, 300, daria? Não, é então, difícil. então aí é que tá. Eu acho que se eu tivesse à frente de uma casa com 250, 300 filhos. É muita gente. Eu, mas aí você tem que eu, colocar certeza, pessoas. Eu já será? teria pessoas que comandariam. Tem que ter. É? Tem que ter um grupo para cada um. É, senão é, é humanamente e, impossível. Mas aí, né? aí é que tá. Eu acho que aí a gente vai, a gente vai esbarrar num problema muito sério. É, por mais que a mãe Priscila seja dirigente também do Divina Luz, ela esteja trabalhando ao meu lado há 14 anos, a didática dela é diferente da minha. Totalmente. Por mais que seja, por mais que seja, a, uma pessoa que é minha esposa, que é minha companheira, que fez todos os cursos na minha casa, que tem todo o fundamento da minha casa, tem toda a doutrina igual, a disciplina igual, acredita em todas as coisas iguais à minha casa. Tem uma visão de um banda muito parecida com a minha. Mas é diferente. Aliás, essa foi uma grande questão para o ano passado, porque na nossa casa a gente tinha o um sistema de padrinhos. E você entrava na nossa casa e ao longo do tempo você tinha um padrinho e esse padrinho te auxiliava durante o um tempo na casa. E a gente extinguiu essa história de padrinho. Por que, que a gente extinguiu? Porque a gente percebeu que vários médiums tinham vivências diferentes referente ao seu padrinho. Um exemplo disso. Você tinha, por exemplo, um médium que o padrinho dele focava muito mais... No trabalho de não comer carne, de um trabalho de se preparar para a gira. Em compensação, você tinha um outro padrinho que focava mais com o afilhado, muito mais um trabalho de meditação e de entrega. Você tinha um outro padrinho que nem ligava para o afilhado. Aí... E aí você pegava Pô. aquelas pessoas e todos eles estavam no mesmo grupo do desenvolvimento. Não é justo. Porque uhum. daquelas 10 pessoas que estão no desenvolvimento, cada uma tá tendo uma vivência diferente da outra e não dá para chegar na hora e cobrar a mesma coisa. Sim. Então seria a mesma coisa, você tem vários professores, cada um dá uma didática diferente, cada um foca numa coisa diferente, uhum. mas na hora da prova a prova é igual para todos. Não, não é justo. Não vai dar certo. Não vai ser justo. É o mesmo então, mesmo se a gente tiver cinco, isso. seis pessoas para tomar conta, mesmo que sejam velhos, vão ter visões particulares. Vão ser particulares, diferentes. Vão é, ser é a personalidade de vão cada um, né? Então, é, hoje a gente criou esse método de ensino mesmo, né? Dentro do desenvolvimento mediúnico, todos eles participam da mesma didática, né? Do mesmo do mesmo... Da mesma meditação, dos mesmos exercícios de concentração. E eu vou passar uma vivência que eu acho que eu nem falei isso para a mãe Priscila e o Bernardo também, que está aqui fazendo a parte hoje técnica e faz é. parte também do desenvolvimento junto com a mãe Priscila. Eu acho que a gente nunca teve, é, pelo menos nesses 14 anos, uma turma de desenvolvimento tão paralela como essa. Sim. Durante muito tempo no você conseguia ver, por exemplo, um médio que se destacava mais, outro que estava bem abaixo, outro... É lógico, por mais que esses sete, né? Sete, eles são? Sete, oito? Oito, sete, o Bernardo? Sete. sete. Esse sete, é lógico que por mais que, assim, alguns você vê que tem uma dificuldade, um pouco mais em algum ponto, outro tem uma, uma, uma facilidade em outro ponto, é normal, não são iguais, mas existe uma paridade entre eles que você não tinha nas outras turmas nas outras turmas eu consegui enxergar muito bem aquele cara que se tinha se destacado muito mais e aquele cara que estava muito mais para trás e por que que ele estava muito mais para trás a gente o culpado nem era o médium. às vezes era o padrinho ou às vezes era alguma coisa que alguém falou então isso até eu que sou um dirigente que tenho só 55 filhos já é difícil eu tenho que ficar muito atento ah, o Tiago estava mais cedo com a gente ele estava falando né ah, que o pai de Santo dele é muito controlador eu sou muito controlador por causa disso mas isso é bom né é bom e não é mas eu sou muito controlador porque assim eu quero que todos os médios da minha casa sejam tratados de forma igual então eu uhum. sou muito controlador porque eu fico muito em cima dos meus médios cobrando que eles façam as coisas de forma igual para todo mundo para que não ocorra é. isso eu acho que isso é importante que por exemplo no dia de amanhã se alguém chegar e falar assim nossa por que, que o teu desenvolvimento tá tão mais lento porque ah porque eu nunca tive uma oportunidade de aprender isso ninguém vai ter ninguém vai poder tomar e, e a gente sabe que é muito comum, eu fiz parte disso também, de uma casa tradicional, mas eu fui jogado na cova dos leões, porque a minha mãe de começou a ficar doente também, as aulas eram de quartas-feiras, os trabalhos eram de segunda e sextas-feiras, então quer dizer, toda segunda era preto velho e toda sexta-feira alternava, caboclo boiadeiro, é... caboclo boiadeiro, baiano e e ainda quando existia a quinta sexta no mês, era a Mesa Branca, que era uma promessa que ela tinha feito pro antigo pai de santo dela, quando ela migrou pro terreiro dela. Então o que acontece? É, é Porque a sorte também é que eu cresci no meio de gente de cabeça branca. É antes é, Eu cheguei numa década de 90 Onde ainda terreiros Não tinham tantos jovens Os jovens eram os filhos dos médios da casa Sim. Hoje não, hoje você tem uma juventude Que faz faculdade é... Tem médio que é médio bom pra caramba Com 18 é, anos cara. Cabeça aberta, hoje, hoje a juventude Chega pelos próprios passos não Umbanda Eu pego uma década de 90 Que a Umbanda ainda estava meio queimadona ainda Daquela década vertiginosa Da década de 80 Então assim, as pessoas tinham Hoje, hoje em Dia todo mundo mete tatuagem, tiktok, tá bombando com banda. É. Na década de 90, até para falar que a gente não sofre ainda uma perseguição nada mas, mas melhorou, né? Sim, sim. É, eu, é Porque eu hoje a banda tá mais jovem. Mais jovem. A banda tá no hype. Né? É, tá na moda, né? É, é porque tá hoje, na hoje em dia, assim, e, e eu acho isso maravilhoso. Ótimo, tá? não é? uma continua assim, é lógico. Mas hoje o cara que é jovem, ele procura uma religião, porque hoje a gente vive uma realidade de desconstrução. E é ótimo uhum. isso, porque quando a gente começa a desconstruir as coisas, a gente, a gente começa a repensar e a é... questionar. A Umbanda, ela e é questionadora. A Umbanda vem, vem sendo questionada sim, a todos os dias. Isso é importante. E esse movimento acaba atraindo o jovem. Sim, sim. Porque o jovem, ele, por mais que ele... Ah, mas ele veio de berço evangélico, ele veio de berço católico. É. Mas ele começa a ficar numa religião que ele fala, pô... Eu tô numa religião que eu não posso respeitar o meu amigo na escola que pensa diferente que eu. É. Eu tô numa religião que eu não posso respeitar aquela menina porque ela se veste de tal jeito ou eu não posso respeitar aquela pessoa porque eu acho que aquilo é errado. E aí, o que acontece? Ele acaba descobrindo que ele vai ser exilado socialmente, porque uhum. a sociedade vai pensando de forma libertária e ele não. Ele acaba procurando as religiões que são mais abertas. E Sim. assim, isso é uma coisa que a gente tem que falar, é uma coisa que eu tenho um orgulho danado, e a gente tem que levantar essa bandeira. Não existe, escutem bem quem está me ouvindo. Não existe religião no Brasil mais libertária, mais acolhedora e mais diversa e mais defensora da diversidade de todas as diversidades do que a Umbanda. Eu concordo. Não existe. Até outras denominações de matriz africana esbarram em coisas que a Umbanda é. passa. Por cima. Algumas têm os seus tabus, é algumas têm os seus tabus e eu não tô aqui para discuti-los porque sim. não é da minha porque religião. Porque faz parte de cada uma. Faz parte de cada uma, mas sim. a Umbanda não tem é. esse tipo de tabu. A Umbanda não vai perguntar a, a tua orientação sexual, ela não vai perguntar se você já foi um bandista, de que religião que você veio. Ela, ela, ela não vai perguntar nada disso. Ela só vai ver realmente o seu interesse. Isso é ótimo. Qual que é a minha preocupação dessa nova geração? Os médiuns novos estão perdendo as referências. Isso é um problema. Eu via. Eu via naquele terreiro. Na, pro, no, na própria procissão de Xangô. De de nós vimos isso. Muita né? juventude. tava lá o Pai Varela, que inclusive é um spoiler que ele vai estar tá aqui no Saravá Podcast, vai. que é um dos nomes né mais antigos dentro da nossa A gente religião, pode falar que o Pai Varela hoje é um dos dez nomes dos baluartes, dos baluartes né? que sim. Em termos de idade, né? De vivência. É, né? Estava sim. na procissão de Xangô, passou lá na frente de várias pessoas ninguém é aí aí tava um menino lá que eu não nem vou falar o nome mas esse, sim todo do, mundo pedindo Esse não tem o trabalho dele é, é legal, tem o trabalho mãe. dele só que assim mas é a referência né a molecada e você via não um monte sabe. de é. gente em é. cima do menino e o pai Varela lá e ninguém é. mas uma um... das coisas mais absurdas que o pai Elcio de Oxalá falou para mim Pai Léo, depois que eu fui no Saravá Podcast, muita gente veio me abordar que me conheceu por causa do senhor. Eu falei, Pai Elcio, que, essas pessoas estão que coisa, loucas. Né? É. Porque em que, em que universo? O natural seria, Pai Léo, eu conheci o senhor com através certeza, do Pai Elcio. Né? Com certeza. É. O Pai Elcio perto de mim e o Pai Elcio perto de vários dirigentes. Sim. Meu Deus, parece é uma A gente tem que começar a falar. Mas aqui Sim. tem uma coincidência entre nós três. Nós três viemos de Centro de Gente Velha. É. Sim, Você novo sim. tinha um velho, velho no sentido de experiente. Mas velho, mesmo, ele com quase 80, meu então, pai. Então eu também e, e, e por exemplo, eu acredito que na época de vocês, o corpo mediúnico da casa, 60, 70% era não. gente de 50 Eu pra, era o mais novo da casa, quando eu, eu entrei. Eu tinha vergonha, era eu, eu e quatro novos. O resto não. era tudo gente com 40, eu 50. Na os 50 dois mais do novos que eu na minha onde eu desenvolvi eram netos da minha mãe de santo. Mas então, quando, família... eu entrei, é. quando eu entrei? Quando eu entrei na casa do meu pai de santo, eu era médio mais jovem com 14 anos. Mas era só você. Tinha eu com 14, tinha uma menina com 15 e uma outra com 14. O que já era raro, hein? Que já era raro. Depois de nós três, que elas já estavam lá, o segundo médio mais jovem devia ter pelo menos 40. Aí. Pelo menos. Hoje a referência pelo des menos. dessa juventude é o quê? Gente de 30, 25, e é isso que me preocupa, porque é, essa geração, se ela não foi bem cuidada e ela não tem uma referência, ela desanda nisso. Sim. Mas é, é isso aí, eu... aí a gente vai falar de uma Entendeu? coisa importante. Em que momento que a Umbanda valoriza os seus ancestrais, ou em é... que momento que a Umbanda ela valoriza as pessoas que vieram antes? Esse é o ponto Você fraco quer ver da uma coisa? Todo mundo aqui sabe qual é o nome do Papa? É, todo mundo sabe. Qual que é o nome? Francisco. Papa Francisco. Antes do Papa Francisco, qual era o Papa? O Bento. Papa Bento. Antes do Papa Bento, quem João que era? Paulo. João Paulo. Antes do João, João Paulo II. João Paulo I. Aí você vai falar assim, referências da igreja católica que a gente tem. Padre Fábio de Melo, Padre Marcelo, Padre Júlio Lancelotti, tem várias referências. Sim. Aí você fala, tá bom, vamos crescer a igreja católica, vamos para a igreja evangélica. Fala pra mim o nome de quatro pastores referências da Igreja Evangélica, independente do que eles façam. Sim, mas tem. Edir Macedo, Macedo Valdir Sim. Malafaia. Malafaia Sim. Tem os líderes. Os líderes da Igreja. Contestados é assim, ou não, mas são líderes religiosos. Vamos falar sobre líderes de religião, por exemplo. Budista. Uh, budista. Tem Monja Monja Cohen. Cohen. Conhecemos. Líderes da, da ah. religião de. Israelitas, judeus. Quanto tempo a gente não viu aquele? O Henry Sobel. O Erisobel, né? Teve a gravatinha, mas assim, né? Quantos anos? Vários. Cadecismo. Né? Chico Xavier, Chico, Divaldo, Divaldo Franco. E aí vai. A, a, a dona Guilherme Aí você parte para, vamos para matriz africana pro Candomblé. Candomblé. Pai peço de Estela mãe, mãe Estela, mãe Menininha, Joãozinho mãe da Gomeia, pai, pai Agenor de Miranda, enfim, tantos e tantos baluartes. Aí, Fala agora você que tá ouvindo a gente. É. Esse é o momento de você ir para os comentários. Nomes de dirigentes que fizeram algo pela Umbanda, a não ser o Zélio. Porque o Zélio todo mundo lembra, porque também alguns para taxar tá de mal. Só que, infelizmente, hoje todo mundo fala mal Sim, do Zélio. Mas né? independente disso, eu lembro. Agora, além do Zélio, me deu o nome de é. cinco dirigentes. Bernardo, você que é meu filho de santo. Ninguém vai estar tá te ouvindo que tá com o microfone. Nome de cinco dirigentes de Umbanda. A não ser eu. Que você conhece. Ou o Zélio. Eu sou muito péssimo pra isso. Ninguém sabe, cara. Quem sabe. Se Ninguém falar, por sabe. exemplo, é, é, Tata Tancredo, que por exemplo é um dos grandes nomes Olha, da banda. começaram a, que a eu falar. falar. Tá, o próprio Tata Tancredo começaram agora com a, a nova forma de se olhar Bom, a banda. Porque vamos também faz nomes hein? E aí você bota aí no comentário vai. se você já ouviu falar. Zélio. Tá? Pai Zé Zélio. Zélio Fernandino de Moraes. Todo mundo. Mas Bem, vai. Benjamin Figueiredo. Pai Benjamin Figueiredo. Tata Tancredo. É, pai Félix Nascente Pinto. Uhum. É, Mate Silva. Mati Silva. Você tem Ronaldo é, Linares. Ronaldo Linares. Pai Varela. Pai Varela. Pai Elcio de oxalá Pai Jaú. Pai Jaú. Você tem é o pai Ronaldo a gente já falou, mas você tem pai, a dona mãe Cacilda. também falou. A Mãe de Assis. Cacilda Quem mais? É esses que apareceram, Mãe Maisilmea. Né? Mãe zélia Sim. Quem mais? E aí? Até a gente é difícil falar, e o meu, quem vocês aí, coloca no comentário, quem desses vocês já ouviu falar? É. É. E é claro, e, né? E mesmo assim, os mais novos, Alexandre Cumino, o Adriano Herveiro, Rubens Sarazen, o Rubens Saraceni, Saraceni, que já se encarnou. todos esses caras que vieram bem depois, também Sim. tem o seu valor, e muita gente nunca nem ouviu falar é. dessas pessoas. É. Se Por não quê? fosse a internet, principalmente. Porque a Umbanda não valoriza aquele que veio antes. É. A Umbanda não valoriza. A minha pergunta é: quantas pessoas veem um documentário ou um estudo? Quando a gente fala, por exemplo, poxa, o filme do Chico Xavier é legal, o filme do Divaldo Franco é legal, é, mas por que, que até hoje a gente nunca teve um filme do próprio Zélio? Para falar da história dele, pois Ou é. um filme que falasse a história do Tata Tancredo. Não vamos muito longe. Na própria procissão de Xangô, quantas pessoas não te pararam para pedir uma foto e quantos pararam tipo, às vezes vai, quem tava lá de antigo, lá o Pai Varela mesmo, o Pai Alcio não estava, Sim. mas assim, é isso que eu falo. Eu entendo, claro que a gente entende que a juventude, a referência da juventude é o YouTube, é hoje em dia o TikTok. É... Mas aí nós do YouTube temos que abrir espaço para esses caras. É o que você Sim. faz no Saravá. Esse é o trabalho ó, que eu acho interessante já no Saravá. Que fugiu do assunto do Camboni, né? Um, é. cara, mas aí porque isso <laughs> entra, essa, né? né? O Camboni também mas tem ó, essa. Um né? cara que assim, eu tiro o meu chapéu porque ele fez um trabalho maravilhoso, porque eu posso falar isso assim de boca cheia porque eu conheci ele antes de ficar famoso que é o Sandro Luiz é um amigo meu sim. até hoje eu tenho muito orgulho de ser amigo muita dele muita gente chegou na umbanda por isso por eu, ele. a gente fala brincando que ele é o Fábio de Melo hoje da umbanda mas né? o Sandro fez um tá trabalho música, que né? quando o Sandro começou uh, e, e ele chegou assim no topo no começo do topo que hoje ele está ele fez um um, um, um um show em homenagem ao pai Elcio que nós fomos eu fui também você foi também. eu tava também sim lindo Aquilo foi lindo ele fazer sim. Por quê? porque pô eu tô no hype tem um monte de gente que tá me seguindo. Vocês é. vão ver com quem, quem eu comecei. Com quem cara. eu aprendi. Isso é lindo é. fazer. Então, por exemplo, se você fala assim, pô, hoje é, a gente não tem um, um lugar assim, os mais velhos não têm esse lugar, mas por que que nós que somos mais novos não trazemos os mais velhos para isso? Sim. O Saravá faz isso. O Saravá faz isso. A gente quer então. muito fazer cada vez mais isso, de pegar os velhos é. e trazer os velhos para isso. E trazer pessoas que às vezes, por exemplo, são dirigentes antigos. Aliás, isso que é importante. É que, que não são conhecidos. Que né? não são conhecidos. Sim. Por exemplo, quantos de vocês que estão ouvindo agora deve estar falando, aí, eu não conheço essas pessoas, mas a minha mãe de santo tá há 60 anos aqui no terreiro. Põe o Ele nome. Indica ela indica, aqui, traz, dá o telefone, traz, o WhatsApp dela que nós vamos entrar em contato. São essas pessoas desconhecidas, mas que às vezes são importantíssimas numa comunidade. Porque uma pessoa que está 50, 60 anos à frente de um terreiro, ela já está ensinando umbanda às vezes para o bisneto de uma geração. É. Já ensinou para mãe, para filha, para neta, se bobear tá na bisneta. Então quer dizer, e o terreiro a gente sabe que em muitos lugares, mais humildes, é uma fonte acolhedora é de UPA, vida. né? É a, é a UPA, escola. é isso. Então vai ser a UPA o hospital. O próprio que é a UPA, a escola, o, a, o psiquiatra, a psicóloga, o terreiro tem esse, essa função social. Quantas pessoas não mudaram a vida porque pisaram a primeira vez no terreiro? Sim. Assim como mudaram a vida numa igreja evangélica, numa católica. Então, assim. Eu acho que é importante. E aí a gente fala: aonde que o Cambori entra tudo nisso? Ele tem que entender, desde, desde que ele está entrando, a importância de todo esse, esse esqueleto, esse organismo é. que é o. Um, porque é um, o terreiro não se limita. É isso que é bacana: o terreiro não se limita ao. É, salve a defumação e vamos fechar o nosso conga, não é isso a Umbanda começa muito antes aliás outro dia eu vi num lugar, eu não vou dar os créditos porque eu não lembro, mas assim é, tinha uma foto ali a Umbanda começa com esses dois elementos estava lá o rodo e a vassoura então quer dizer, sabe a importância do, por exemplo, a casa tá precisando de uma reforma, vamos lá. A casa está precisando de uma limpeza, vamos lá. É, aliás, você conhece melhor o teu irmão, a tua comunidade quando você não Sim. está na Gira, porque na Gira você mal conversa com é, as eu pessoas. Fa eu falei isso na, né? na aula que eu dei essa semana, né, sobre que eu falei para eles. A gente teve recentemente agora a Kermesse, é né? E eu falei que eles são esses pessoal que faz o curso de, são novos na casa, né? E eu falei esse é o, é o melhor lugar para você Conhecer os irmãos de santo, né? Fora da, da ritualística, porque é tão corrido o dia de gira, né? Que às vezes você não consegue conversar. Mas é, dentro ali da Kermes, a gente fez o final de semana, um conheceu o outro, um brincou com o outro, a gente teve a prisão lá, então um prendeu o outro. Dessa forma você vai conhecendo o outro. Um você mandou vai... um correr elegante é... o outro, <laughs> né, Bernardo? É, Olha, tá vendo? Então você, Casamentos começam é, Umbanda, você é ca né? é. Vocês se encontraram praticamente, né? Meu pai e minha mãe se encontrou dentro de um centro, né? Então, quer dizer, tipo, as se começam, né? É, o que eu tava falando. Não, porque é onde tem esse convívio social. É, então você falando, tem que aprender né? a ter esse convívio. Olha, você então, viu que eu também tinha me perdido, é, Quando você está dentro de um terreiro, participe das limpezas. Participei dessas coisas porque é importante para você conviver com aquelas pessoas e aprender, né? E às vezes é o momento que você tem para conversar mesmo, para conhecer seu dirigente, né? A sua dirigente de, uma outro, de um outro lado, né? Não de um lado ali só é, de roupa branca. Então, é, Se é importante Se seu dirigente não participa dessas coisas, ele é muito estrelinho. É. você precisa rever isso. Então, é, tem... Pai de Santo na é estrela. É. Pai de Santo é. tem que ser acolhimento, é o cara que tá Então, é, é. participem de tudo isso também né e, e é o papel do Cambone né o cambone, às vezes, ele tem só o contato ali com a, com a com a entidade, né? Mas é legal você ter esse contato com a pessoa mesmo, né? Não com o médio ali, né? De estar de tá ali, porque você tá compartilhando a mesma energia, você está no mesmo ambiente. Então, todo mundo precisa estar tá na mesma vibração, né? Não quer dizer que você vai ser melhor amigo das pessoas, porque às vezes, né? Você não vai levar amizades, às vezes, para fora, porque às vezes não tem afinidade. Sim, mas tem amizades outro, verdadeiras né? também nascem, né? Nascem, mas aí é importante você ter... Esse carinho pelo seu irmão Sim. de corrente, você aprender, e o mais velho ter o carinho para aquele que está entrando, né? Ter paciência de explicar. Porque é cansativo, né? para gente Sim. que é mais velho, igual a gente está dando um curso de desenvolvimento ano que vem. É lógico, tem algumas coisas que mudam, mas é o mesmo coisa. É. Chega uma hora que você fala, ai, não aguento mais falar. É as mesmas perguntas. Mesma é as mesmas coisas, só que assim. Mas são turmas novas, é, né? Tudo e se e, recicla, são, e né? depois você acaba fazendo. A, um, colocando uma sementinha naquela pessoa. É quando você passa dois, três anos, você vê aquela pessoa e fala, nossa, olha, no desenvolvimento, eu ajudei o desenvolvimento dessa pessoa, né? Ela criou um caminho legal, um caminho bacana, então, né? E como Cambone é a mesma coisa, você tá como Cambone, mais pra frente você vai estar auxiliando um Cambone, uma pessoa que entrou nova. Então, você é, passar essa informação, que é o, que, o problema dos pais de santos de hoje, né? A maioria dos filhos de santo não conhece esses baluartes da umbanda, porque os próprios dirigentes não passam isso. Os próprios dirigentes. Ou não sabem, né? É, os próprios dirigentes às vezes têm casas que não têm uma raiz, que nasceram de um curso. É, tem né? isso. É o que acontece hoje em dia, tem né? Tem terreiro que não gosta de se misturar é. porque acha que é o grande alecrim dourado do universo. É. Isso também é um grande erro. Então é importante. Né? Mas uma coisa que a precisa falou é verdade. Tem muito terreiro que não tem raiz. Não Isso tem. é uma realidade de nossa religião. Mas o mais grave, acha que a raiz é só aquela casa, que não tem é. que se misturar com ninguém. Aí entra outra coisa importante também, que aí é, a gente está sempre falando da, até agora das obrigações do cambone. Mas um alerta importante para você que é médio antigo, seja também acolhedor com os cambones que estão chegando. É. Porque infelizmente, ah, eu não sou assim. De 10, 9,8 vão ser assim arrogantes, prepotentes, quer mostrar que não vem abrir asa aqui porque eu tomo conta disso, aquela marra de médium antigo. Dono do terreiro. Né? Né? É, algumas vezes, desculpa o palavreado, mas estúpido, mal educado, é, eu tenho ódio mortal de médium que levanta a sobrancelinha, sabe? Para tipo, é, olha, estou mandando fazer... Você não está mandando nada. Quem Até o dono da casa, que é o pai e a mãe de santo, não mandem ninguém. Então não é você, médium velho, para mandar. Agora é claro, se também chegar um cambone com a as asinhas abrindo, fala assim, meu irmão, vem cá, com educação, com respeito. Olha, irmão, não é assim. Ca... Eu tô te respeitando, é, respeito, mas é a um casa possível. é assim. Mas assim, dê a cara, seja solícito, se mostre. Tem médium que parece que fica com medo de que vai perder o espaço. Aqui no nosso né? terreiro, a mãe Priscila leva fama de, de rígida. É, mas é importante, mas é uma acredito, né? Eu ainda acredito que eu sou mais rígido que a mãe Priscila, Sim. em vários aspectos. Mas mesmo assim, eu dou bronca. Aliás, o Bernardo pode falar bastante disso. De vez em quando a mãe Priscila quer passar o pano, não é Bernardo? Que eu quero logo resolver. E a mãe Priscila Bernardo, fala, não, Bernardo, você é da turma mãe Pri. Eu, é. <laughs> mas eu, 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 no final, eu acho que a mãe Priscila, ela só... Ela se queima mais rápido, ela dá mais broncas, porque para ela ela tem menos é, menos menos paciência. É. Mas eu acho que sou mais rígido, porque quando eu vou dar bronca, eu dou uma bronca e acabou. É. Mas em muitos momentos, por mais que eu dê bronca, isso não é motivo para eu ser mal educado. Sim. Isso não é motivo para que eu humilhe pessoas. Isso não é motivo para que eu transpasse a barreira do respeito às sim. pessoas. Eu posso muito bem ser respeitoso, não humilhar e mesmo assim disciplinar. Sim. Se a pessoa não vai entender a, a disciplina e ela não vai gostar, é, é um, um problema dela. É a porta da rua é mas, servente é da casa. Sim, mas o eu, respeito você tenho... não impõe, né? Você tem que conquistar mas o respeito. Mas a gente às vezes vê essa, essa opressão. É. Eu te falo porque quando a primeira turma nossa nossa, nós éramos em 78 quando a gente começou o terreiro, né o terreiro que eu fiz parte de muito tempo. Quando veio a primeira geração de desenvolvimento, chegaram 7, 8 cambones. Mas teve uma ciumeira, teve uma levantadinha de sobrancelha, teve um, ai, eu não fui com a cara dele. Você nem conhece essa pessoa, menos, menos. Claro, se a pessoa, porque a gente sabe que também chega gente que quer sentar na janelinha, e você tem que colocar a pessoa no lugar com a educação. Mas assim, existem pessoas que ficaram, ficavam, e eu vejo isso em outros lugares, as pessoas ficam com medo de fazer parte do terreiro, parece parece que é o BOPE, sabe? Eu tenho que passar por aquela, parece que tem alguém do lado, tipo, pede para sair, pede para e não é assim uma coisa é meu irmão você tem essa obrigação e eu vou te mostrar como é que faz e eu vou dar o exemplo de como eu trato todos outra coisa é você querer é, dar show querer humilhar querer intimidar uma pessoa que a pessoa fica com medo de estar tá errando e tem pessoas que acabam saindo por uma pressão psicológica do terreiro então assim calma também tem muito médio antigo que se sente dor e às vezes é ruim porque não chega nem na boca do pai e da mãe de santo em muitos né? momentos e é um perigo isso Bom, eu, eu selecionei aqui pra gente voltar a falar de Camboni. Umas 38 perguntas? Não, eu selecionei mitos de ser Camboni. E aí a gente vai falar. Vamos lá, mãe Priscila. Ser Camboni é ser menos importante pra casa? Não. Mito. Isso é mito. Na verdade você é muito importante pra casa, né? Porque sem Camboni muita coisa não acontece, né? porque a gente precisa do cambone muitas vezes para isso, né? Lógico que existem entidades que vão pegar as coisas, vai ter. Mas a gente precisa sim, da energia do cambone, dessa sustentação, né? De energia, de pensamento, né? Dessa ajuda às vezes que a pessoa não consegue. Às vezes precisa do cambone para pegar uma pessoa na assistência que tem uma dificuldade de andar, né? Às vezes o cambone vem, vem ajudar. Isso já é um ato de acolhimento, né? Sim. Você ajudar, pegar uma cadeira para aquela pessoa sentar, né? Então é mito, né? Na verdade, é o cambone é a peça fundamental de um terreiro. Sim. Mito ou verdade? Ser cambone é só auxiliar as entidades? Mito também. Não é só auxiliar as entidades. É tudo. O Camboni ele vai fazer a mesma coisa que o médium tá fazendo que chegou lá. Aliás, ninguém tem de novo janelinha garantida, né? Mas o Cambone ele também vai fazer parte da arrumação da casa, da limpeza da casa. Ele tá junto é, no pré gira, no pós gira. A única diferença é que ele não vai incorporar, mas ele tem todas as obrigações que um médium novo ou velho de ter novo no sentido de já incorporante. Incorporante, né? Um nome meio estranho falar. Até o mais antigo, até o pai pequeno, a mãe pequena, até o pai, tirando o fato da, da dinâmica de incorporação, ele tem as mesmas obrigações, os mesmos direitos e deveres de um filho de uma casa. Então não muda em nada. Só muda a ritualística na hora da gira. Bom, você falou isso, então vamos lá. Mitos e verdades. Camboni não incorpora. Mito. Eu acredito que tem gente que nasceu com coroa de Camboni e não vai. É, não é, é Camboni. É, tem gente que não tem a, a mediunidade de incorporação por uma série de fatores. Às vezes é a trava mental, às vezes não tem mesmo. As entidades estão ali ao lado, mas não é o caminho. Então aquela é, pessoa a ela função tem. A é outra, né? é, tem Ela tem uma coroa tem um... né, de Camboni. No Candomblé, a gente vai ver isso como é é. O ECAD né? é, é aquele que vai. Ele, ele recebe né, o título de ECAD, porque ela, ele não né? é ela, né? Ela não é uma médium incorporante, então ela vai cuidar normalmente, né? Do, do, ela vai ter o título de ECAD, de cuidar principalmente das coisas da mãe, né? Mas assim, não é mito. Não é mito, porque se fosse assim, acho que 90% de quem eu conheci começou como Cambone e depois veio fazer parte do e desenvolvimento. existem as pessoas que são só Cambones. Tá bem. Né? Tem, existe isso. Você por, pode escolha também, né? por escolha também. Por escolha? Eu conheço escolha, gente que foi por escolha. É o livre arbítrio que todo mundo tem, né? Você não é obrigado a incorporar, não é obrigado às é. vezes trabalhar dessa forma. Ah, o meu trabalho mediúnico, eu, vou, eu gosto de trabalhar mais isso, ter o contato com o público, ou ser, tocar tabaque, né? Enfim. É, às vezes a pessoa não quer mesmo e aí a espiritualidade ela vai entender, né? Ninguém é obrigado a Sim. nada. É isso que a gente tem que deixar é. claro. O que quer dizer que um Cambone não está isento de ser um médio de incorporação. Muito pelo contrário, ele é um possível médio de incorporação, se assim ele desejar. Sim. E se assim no desenvolvimento as entidades se manifestarem. Aí é um pool de coisas que vai acontecer. É, e é normal né que a pessoa comece como Cambone para trabalhar, mas depois ela vai começar o seu desenvolvimento também. né? Mito ou verdade? Cambone não tem que ir toda gira. Não, mito. Tô, tô meio... A obrigação do Cambone é ir toda gira. É, também. A Camila Priscila ficou até assustada. É. Se um Camboni faltar, acho que ela dá uma flechada em alguém, né? Não, eu acho que é o... É, é o quanto mais você tem é. que vir. Aliás, se você né? não é for na prático, gira, você vai... nunca vai ser nem ser um futuro médico é, de corporação. Você vai criar mais... E chegar cedo, né? É, é lógico, não é sempre... Dependendo do dia da sua gira, não é sempre que você consegue chegar cedo. Mas é legal o Camboni chegar cedo, né? O Camboni... O Camboni... Microfone da mãe Priscila que falha, pai Léo começa a rir. Olha eles, eu vou... Microfone Gravar da mãe Priscila, com... Priscila quase caiu aqui, ela foi quase junto com o microfone. Vai <laughs> com esses dois. Um dia a gente vai abrir um dia make um... off. Nunca. Vamos <laughs> fazer o um make off das gravações. Olha, só por Deus. É. É, mas é, é legal o Cambone chegar mais cedo. Eu, eu aprendi muito nesse ponto, né? De eu chegava muito mais cedo e aí eu chegava mais cedo e falava, perguntava tudo que a senhora tá fazendo isso? Que... E foi a forma que eu mais aprendi. Nossa, eu aprendi é. demais. Aliás, a gente chegava mais cedo, porque as coisas tinham que ficar arrumadas, porque é. os campones tinham que preparar. A tarimba, a já... alguns iam então, lá pegar da defumação. Aí sim, não tivesse chegado na, antes. Na nossa casa, a gente tem as aguinhas dos, flu... dos florais, né? E aí era a Sofia que era responsável por pôr os florais. Aí tem o médio de amarelo, o Roberto, se estiver ouvindo a gente aí, que ele sempre ouve, ele chegava cedo e ele falava, né? Roberto, ele, ele fala, ah, gente, eu quero ajudar, né? Ele é, ele é bem ativo nesse ponto. Aí eu falei para Sofia, Sofia, coloca ele para fazer essa função de pôr os florais na água. Ela ensinou, então, a obrigação dele. Ele é médio, faz o quê? Um mês, um mês e pouco. Ele tem essa obrigação. Então, ele chega no outro dia, ele já vai direto nas jarrinhas de água lá, ele já prepara a água, já coloca a água da assistência, né? Que tem a água deles também lá. Então, sim, é um médio novo que chega cedo. Né? e tá aprendendo uma coisa que era uma média ali de corda roxa, né? que tá mais à frente, que fazer, eu falei, qual que é o problema de ele pôr isso, né, porque já cria uma responsabilidade, porque ele chega, ele já sabe que a obrigação dele é aquela, né, então você já dá algo, eu, eu fico muito nervosa com terreiros, que às vezes fica com essa, ah não, não pode fazer porque é muito novo, não, gente, ele pode às vezes não, não ter ali entendimento de algumas coisas, mas qual que é o problema dele estar do seu lado e aprendendo? Sim, você não é? vai mandar um médium novo oh, e fazer é. a casinha da esquerda, né? A tronqueira é. lá. É lógico. Agora eu tô fazendo uma, uma oferenda. Só... Ah, é. A gente Fica tem aqui. as oferendas do meio do ano. É. Ele vai lá fazer sua oferenda. Qual que é o problema? Ele tem que aprender, gente. Porque... Peraí, peraí, que a gente vai chegar no próximo. É. Mito ou verdade: Cambone cuida dos seus orixás. Cuida. Cuida em que sentido? Verdade. Cuida cuida. Zela. Ah, sim. Ele, ele, quando ele faz parte de uma corrente, ele faz parte de um grupo, ele vai fazer as mesmas coisas. Até porque cuidar dos seus orixás não é incorporar. É. cuidar o é. cambone de... também é. faz obrigação. Que sim, é a faz. claro. Já faz parte. né? Faz, faz parte do caminho espiritual dele. Porque não é o fato que ele não está incorporando, que ele não está cuidando da espiritualidade dele. A espiritualidade está ali, gente. A gente é. tem que entender que todo mundo tem os seus, as suas entidades. né? Todo mundo tem sim. as suas... É, as suas energias próprias, independente se incorporam ou não. Né? Sim. As entidades estão ali. Então, o Camboi tem que participar. Auxiliado assim, pelo Pai é, Santo, mas assim seu, vai ter uma oferenda coletiva. A sua vela acesa. É, que nem, Por exemplo, vocês que estão ouvindo, eu participei da Casa do Léo A Casa do Léo faz muita, muito oferenda, é a Casa das Oferendas. E eu acho hiper interessante isso, porque eu venho de uma casa que não fazia quase oferenda para nada. Mas assim, aliás, a... vamos agora, três de agosto. Aí, então. Todos, hein? Dia 3 de agosto, todo mundo vai lá com o Pai Léo. Nossa, faz, faz lotação, já pensou? É, pai Léo, o Pai Léo, todo ah, mundo ah, chegando. Ah, ah, mas assim, mas tem se lá. Se você quiser ir, o Rodrigo pode ir. Vou. Preciso, inclusive, tô precisando ir, que esse ano não fui ainda na marca. Ah, duvido que ele vai. É, é cedo, né? É cedo, eu sou um macumbeiro que não, trabalha é, depois. Não, vai a... passar um final de semana, é um retiro Meu um Deus do céu. Um Boa sorte. Vamos virar a madruga com hum, o no... Zexu. Aí já começa a ficar interessante. Uh, então, por exemplo, você vai lá fazer uma oferenda os orixás, né? Todos os médios estão desincorporados, tratando o seu ori, a sua cabeça, a sua oferenda. Então, quer dizer, o cambone está junto ali para fazer parte disso. Né? Então, é normal. É porque é engraçado que às vezes as pessoas tratam o cambone como se fosse, por exemplo, alguém... Um cabide, né? É. Não, não, não. Você não incorpora, você não vai cuidar das suas Só entidades. Só utiliza quando precisa, é, né? E não e é um, assim. E um detalhe, cuidar dos orixás, cuidar das entidades, não é cuidar deles. Porque eles estão muito bem cuidados. Na verdade, é se... É fazer uma, uma uma ligação ali espiritual, fazer uma uma egrégora espiritual. Eu vou lá firmar, eu vou pedir meu agô, vou pedir ajuda, vou tonificar. Este não é, é. O, o Estação Bando oferendas. É, é, oferendas, não. Vai ter uma. Vai. Aliás, quer saber de oferendas? Tá com workshop aberto, hein, gente. Opa, aí, ó. Quem quiser, aula agora em agosto. É agosto? Agosto de Deus. É, no agosto, é, é agosto mesmo? Agosto. agosto mesmo. Dia 11 é agosto, de agosto. Dia 11 ah, de agosto, bem. gente. É. Quem quiser só procurar aqui embaixo o workshop de oferendas. Aliás, a gente já pode usar como um, como um, um pré, um pré já para o próximo programa oferendas. oferendas. Por que, que surge oferenda? Por que, que eu faço oferenda? É. Meu guia precisa comer. Aí, ó. Ah, é. né? E então, quem quiser é conhecer nós vamos fazer um workshop que a gente vai ensinar um Não, monte de coisas. Vamos esperar online, o workshop é, e aí é depois online. a gente faz esse programa. Ah, então, é, é online, workshop. então você pode fazer de onde você quiser da sua casa. É. Muito bom. E por último, mitos ou verdades? Cambone pode ter contato com as suas entidades? Pode. Não é molho, o único que não é mito, hein? Caramba, pode. Pode até porque ele vai um dia se desenvolver. Aliás, ele já está com as entidades desde o primeiro dia de Sim. trabalho. Por exemplo, eu tenho um caso muito nítido. As entidades uma das poucas entidades que gosta de fazer esse desenvolvimento é o Preto Velho com o Trabalho só que ele faz de uma forma disfarçada. Então, por exemplo, ele não vai chegar lá e falar: "Olha, tá aqui, fio, sente o preto, o preto tá aqui, a nega velha". Vai soltando. Ele não trabalha desse jeito, ele usa um subterfúgio. Então, por exemplo, o médium tava lá, firmando a cabeça na impaciência de não receber um guia. O preto velho sentiu, né, através eu estou lá intuindo também, ele virou e o menino estava longe, distante quilômetros daquele trabalho. O que, que ele fez para unir as duas coisas? Ele pegou um, pediu um copo d'água, o menino foi pegar um copo d'água, quando ele voltou ele falou, filho, agora você vai imaginar o teu nego junto com ele, ele não vai vir, não vai incorporar em você, mas ele está, você confia que ele está aí? Confio, mentira né filho, mas você vai começar a acreditar, vou, vou, então ele está lá, então você vai doar a sua energia nessa água. Luz, amor. Se você não souber o que falar, fio, e o nego velho daquele jeito falando: fica lá, eu dou amor pra essa pessoa. Eu dou todo o meu amor, eu dou o amor dessa gira pra essa pessoa. Eu dou é, saúde. Ele foi jogando boas coisas. Em menos de dois, três minutos, ele tava quase curvado ali. E ele nem se ligou que ele tava incorporando. Tanto que o nego olha, começa a rir, né? Aí ele pede uma tarimba, fala, senta, fio, ele sentou. Ele estava com o preto velho. Aí ele, ele, ele devolveu a água. É, nego, fica um pouco aí. Aí esse amigo meu se assustou, depois que a pessoa foi embora, ele falou assim: o teu nego chegou. Mas por quê? Porque você não pensou em incorporar. Você pensou no trabalho. Sim. A entidade só se aproximou, porque você parou de ficar perguntando se ela estava lá. Então quer dizer. Mais do que junto, agora a pessoa tem que parar de ficar. Ai, quando que é minha hora? Quando é que eu vou receber? Quando é que eu também vou dar show aqui dentro? Você não tá lá para dar show. Você tá lá, assim como o médium que tá lá sentado, também não tá dando show. Se o médium acha que tá dando show, vai procurar psicanalista urgente, porque é caso sério. Então é isso. Quanto menos pensar em incorporar, mais você vai incorporar. Mais uma hora certa, eles sabem como mostrar. É isso. Vamos partir por oração? Temos. Oração? Tem mais pergunta? Temos oração. Temos oração. Então eu vou fazer mais uma pergunta que eu tenho aqui e o Rodrigo já vai achando aí a oração que nós vamos fazer hoje. Então, Mãe Priscila, pergunta para a mãe Priscila. Hum. Deixa eu achar aqui. Cambone pega carga no trabalho? Polêmica. Se acontecer, por que acontece? Pode pegar sim, porque é aquela coisa que a gente falou sobre a importância da do pensamento e da sua concentração dentro daquele trabalho. Se o cambone ficar lá, por exemplo, tem alguma pessoa carregada, né? É, e o cambone ficar se ligando naquela energia, ele pode pegar. Qualquer um pode pegar, até nós, né? Médios incorporantes podemos pegar um carrego ali. Então, ele pega assim como procede. Aí, com certeza, se, é uma coisa legal a gente falar até sobre isso, porque às vezes o cambone às vezes sente algumas coisas, às vezes sente uma tontura uma dor de cabeça, às vezes ele sai meio pesado na gira e às vezes ele não fala nada, né, converse isso, sempre tome um passe antes de acabar a gira né, terminou todos os, os trabalhos de consulta, pede um passe para aquela entidade que você está cambonando, para que se te ficou alguma energia ali, ela está retirando, ela tá limpando, né, então não, não saia de uma gira mal, se você saiu, sentiu alguma coisa diferente, Tire a sua dúvida, né, com seu dirigente ou até mesmo com a entidade que tiver ali. Olha, eu não estou me sentindo muito bem, né? É, pode acontecer. Então, como proceder? Se você sentir qualquer coisa diferente durante a gira, né, faça um sinal ali ou para os dirigentes ou para a entidade que você está camponando, que com certeza a entidade vai né, orientar. A gente teve essa semana, é, a Ivete falou alguma coisa da gira de marinheiro que ela ficou meio enjoada. É normal, né? Às vezes você tá mais aberto a tal energia e você não traz essa entidade incorporando, mas às vezes você precisa de uma oferenda. Às vezes você precisa, né? Fazer uma oração, às vezes alguma coisa mesmo do seu mental, que a entidade é. vai trabalhar lá. Às vezes doa energia demais, porque é. o médium durante a gira está doando, e... o cambone principalmente está é. doando muita energia. E é. aí entra aquela aula básica de quem critica né, o estudo sobre. Eu não vou falar cardecismo, porque senão hoje em dia é perigoso. Não né? existe cardecismo. É. Mas assim, vamos falar de espiritualidade. O ectoplasma é algo comprovado até pela ciência se você doa ectoplasma e o ectoplasma ele se é, ele se como é que se fala quando estraga quando fugiu o nome hoje é integra tô... não é quando quando tipo então vírus é... contamina contamina o pai Leo e as suas saídas principais é quando o pensamento contamina a doação de ectoplasma é. então se você é um cambone que está lá Pô, tô aqui com todo amor, pô, que seja feito. Aí começa a vir a conta. Não, vou cantar um ponto de algum, vou filmar o pensamento. Não vai te pegar nada. Agora, você tá lá, essa gira não acaba, hein? Pô, eu tô com uma fome, hein? Olha é. que bonitinha outra menininha. Ó que bonitinho, outro carinha ali. Olha, hein? Pô, E aquela menina da assistência? Ou é aquele é. rapaz assim, Pô, hein? Eu não incorporo, hein? Pô, já tô há três meses. É claro que você vai pegar carga. Ou ainda, a pessoa tá lá conversando e ela começa a contar alguns erros da vida dela, você começa a julgar. Eu já fui um cambone que jogava as pessoas. Filho de Xangô, né? Terminava a gira, eu falava, vô como é que essa pessoa pode ajuda? Olha o que ela tá... Ele falou assim, filho, você agora tá lá no altar? Aí ele falava brincando. Quantas broncas você tomava? Pô, Tô filho de Xangô. Qual filho de Xangô que não é? eu. Era, ah, é. Fale que não Homem perfeito. Uma vez, uma vez a, o eu falou assim, ô, oh, vamos parar a gira. Ele falou, hein? Vamos colocar tua imagem no colgar, hein? Por quê? Porque eu era um cara que... Aí... Foi, foi até rápido. Vai o rapaz. Tinha saído de um presídio e ele tinha pedido ajuda porque ele ia se enfiar em algum negócio. Então ele foi pedir ajuda para o exu. E o exu não condenou em nenhum momento. O exu falou assim: só tome cuidado com o que você vai fazer. Eu vou estar com você enquanto você fizer as coisas certas, porque isso você sabe que não vai dar certo. Então, enquanto você estiver pensando em não fazer, eu vou te ajudar. Depois, dali para frente, eu não vou te garantir, porque vai dar errado. Eu não tenho esse poder. E aí o cara saiu meio assim, mas aí ainda falei para ele, mas como é que o senhor vai ajudar? Ele é um ex -criminoso. Ele falou assim, quem é você para julgar? Tipo, seu bosta. Ele ainda falou assim, mesmo, se bobear, você é pior que ele. Aí eu olhei e falei, mas seu Exu, assim: não cabe a você julgar ninguém. Ele falou, e eu julgava. Então, às vezes tem isso sabe a pessoa tá lá é, dependendo do caso então assim nós somos um, um problema sério como seres humanos então assim você julga você reclama você tá impaciente você quer ter graus dentro da casa você quer logo incorporar você quer se mostrar bonito você vai interferir no trabalho e dependendo da carga daquele dia do trabalho que aquela entidade teve que manipular ou mexer pode pular alguma coisa para você com... ah mas aí a espiritualidade não vai a espiritualidade até deixa às vezes até deixa quantas vezes eu não fui para uma roda de limpeza na outra semana podre a semana inteira podre não porque tipo você saía da segunda-feira ruim, na quarta-feira, depois da aula, abria aquela gira de. Sempre tem, né? Uhum. Acabava a aula, ó, tá precisando de quatro médios pra ajudar. Aí aconteceu de eu já ir no meio da roda. E os próprios obsessores. <laughs> sabe tudo, né? Sabe tudo. Quer dizer, aquela entidade nem tinha me visto ali, entendeu? E o médium que, que puxou nem tinha visto ou fala nada. Então, quer dizer, cuidado com o que você. E isso vale para você que tá trabalhando espiritualmente também. Mas principalmente para quem tá desincorporado. Então, quer dizer, você vai começar a julgar, reclamar, é, tá esperando o seu estar? eu quero a minha vez aqui. Né? Você vai pegar carga mesmo e os espíritos ainda vão rir da sua cara. Então, quer dizer, tudo um aprendizado. Cuidado com o que você pensa, porque o teu pensamento ele é mais poderoso do que você imagina. É e última pergunta, mãe Priscila. Uma pergunta, aliás, de um companheiro nosso que sempre manda pergunta no nosso Instagram, o Fungêncio Gomes. Seu Fungêncio, o pai Léo é fã dele. Posso cambonar alguém da minha família? Então, poder pode, né? Mas assim, eu, eu, eu não gosto desse elo, às vezes, familiar que, que as pessoas criam. Ah, eu só vou passar com meu esposo, com minha esposa, com meu namorado, com minha namorada, com meu irmão. Eu, eu não gosto. Eu não gosto de passar com pessoas que eu tenho uma, uma intimidade, ainda mais quando é família. Tem caso aqui proíbe, né? É. Então, é... porque eu acho assim, sei lá... Né? Eu acho que você acaba criando um vínculo, e é tão legal você criar vínculo com outras pessoas, né? Você já tem um vínculo com aquela pessoa. Então, assim, eu não gosto. Eu acho que é uma casa, por mais que você tenha ali seus irmãos e tudo mais, eu acho importante você ter essa individualidade, você não criar esse, é, esse vínculo lá e ficar porque acaba, às vezes, é, atrapalhando, às vezes quem tá cambonando acaba. Agora fugiu a palavra, também tô ruim de palavra. É, interferindo, né? interferindo, né, às vezes em algumas coisas ou às vezes, ai, vai para casa falando sobre aquilo e a gente entende sempre que a gente fala, né, todo o trabalho acaba aqui, não tem que ir para casa falando, né, comentando, nada disso, né, é, a gente tem que cortar essas energias, né? Então, é assim, eu sou contra, eu acho que familiar não tinha que passar em consulta com familiar, não tinha que passar nem em passe com familiar, né? Eu acho que é, Pode confundir um pouquinho, né? Então, é. eu particularmente não gosto. Se eu for passar com alguma entidade em algum lugar, eu prefiro passar com uma pessoa que nunca me viu na vida. É. E vai dar ética também, é. né? Porque às vezes pode acontecer até entre casal. Vai, vamos supor, eu sou casado com a Maria. Aí eu vou passar com a Maria. e. você não e pode a gente... nem falar mal da pessoa, né? Não, vamos supor que a gente tá passando por um momento difícil onde. A... Vai, vamos inverter, vai, porque você não vai parecer que eu sou machista. É, eu sou casado com a Maria, eu estou falhando com a Maria Sim. em alguns motivos. E aí a Maria vem passar, porque ela está triste com o nosso relacionamento, e eu, incorporado, ainda vou defender o burro aqui, né? O burro, o cavalo, né? Olha, hein? Olha o que tá fazendo com o menino. Né? E isso acontece muito por aí, gente. Cambonear também acontece, isso também. Então, assim, eu acho que. Até pode. Acho que cambonear é menos grave. Agora, passar. É. Tem, tinha casas que eu passava que era proibido. É, é. Casado, a não ser que fosse para cumprimentar, agradecer, é. mas em consulta eles cortavam É, no centro espírita que eu trabalho é proibido. Se, é. Ou, se tem um familiar, às vezes até uma amizade assim, bem próxima, eles dividem. E você não passa com Sim. aquela pessoa, não né? Não interfere, né? Então é, acaba, às vezes, o, o pessoal lá já é bem a, assim, às vezes filho, alguma coisa, né? O filho já vai direto para um outro banco sem estar ali com o pai ou com a mãe, ou até mesmo com o vovô, sei lá. Então lá é proibido. Tem casas que proíbem, né? Sim. Não passa. Agora tem pessoas que só querem passar com, com a pessoa que. E conhece. o Paelé, o que acha disso, Paelé? Eu acho que família não tem que estar dentro do terreiro, porque dentro do terreiro somos todos uma família. Então, a partir do momento que todos nós somos familiares dentro do terreiro, não tem que ter distinção de família. Então, por isso mesmo que não acho legal que tome consulta, não acho legal que passe. Acho que o médico que se expõe a isso, ele tá se expondo num lugar que não é legal. Por quê? Porque, como diria o nosso amigo uh, Grande Leon de Paris, né? o druida Allan Kardec, é, toda incorporação é anímica. Sim. Então toda incorporação passa pelo filtro. E meu amigo, chegou uma pessoa. Eu, eu posso falar, porque assim, eu tive um caso muito específico na minha casa, que a minha mãe, a minha mãe. Foi diagnosticada com câncer. E aí eu não me sentia preparado para cuidar dela. Por quê? Porque é impossível um filho não interferir no filtro de uma entidade que vai cuidar da sua mãe Sim. com câncer. Assim como se você fosse um médico para operá-la. Então, você não ia conseguir. Não é ético, é... não é moral e ninguém está acima do bem e do mal para isso. Então eu prefiro que o médium se afaste nesse sentido e deixe que os outros cuidem. É, acho que você que pode se faça. ajudar de outra forma, né? Eu acho Sim. que você acaba ajudando de outra forma. E, e é aquela coisa, gente. Ninguém é perfeito. Não tem que pôr naquela cabeça, só fulano consegue me ajudar. Né? A gente cortou isso na assistência de ficar escolhendo entidade, para as pessoas entenderem que todos os médicos que estão ali, eles estão preparados para fazer essa é outro essa tema, hein, Priscila? pra outro é? programa legal: hein? Dependência, é. dependência de Manda guias. Manda aí é. que a gente esquece depois. A gente mas... falou de Cambori, a gente pode falar de assistência, é. né? de é. consultas espirituais. Então eu acho Sim. Que, é, que é importante. Vícios isso. Da é. É. Né? Porque você tem que conhecer todas as entidades, não ficar presa só energeticamente, ouvir. Né? porque cada entidade tem a sua a gente vai falar no outro programa mas é importante isso né da gente se desconectar é. dessas coisas principalmente familiar né porque às vezes existe problema de saúde e, meu tá aberto ainda mais... por exemplo vamos dar um exemplo nosso ah nós somos dirigentes tá aberto ali com seus filhos de santo que eles vão te ajudar eles vão te equilibrar né Porra, se você não confiar na tua corrente você vai confiar em quem Sim. Né? então quando tiver um problema né, sentar lá no banquinho mesmo, receber o passe. Eu, eu sempre recebo com todo o meu amor, carinho e fé que eu tenho de qualquer pessoa, gente. Já recebi passe, às vezes, lá no meio do santuário. Sim, até porque né? os guias estão prontos, né? É. Então, se eles estão atrás de um médium. Sempre você vai ter. Então, o nosso a... próximo tema vai é. ser esse. Só manda aí depois, senão a gente esquece. É. Já falamos então da assistência e falamos também da oferendas também. Vai ter hum. um. Não, mas a oferenda vai de... depois do workshop. É, então... mas aí é a prática, né? É. É. Isso. É. Pode... A gente pode fazer um pitaco sobre oferendas Podemos. até para fortalecer depois do então, workshop. Então, vamos para a nossa oração. Pega aí o um copo d'água, bota aí na sua mesinha do lado. E como a gente não tem ainda. A mas, vinheta, mas ma vamos ter. Mas já teremos o fundo musical hoje com a Mãe Priscila já... colocando a, de novo, que eu achava lindo quando punha a, a música. A Mãe Priscila já sorriu, que ela não queria não, pôr, mas ela vai não, pôr o fundo. Mas não sei musical. se vai dar tempo para esse, né? Acho que vai dar, vai ser Não, só, porque só na esse pressa, já né? vai. A gente tá gravando aqui, quinta, eu vai sair amanhã, então não sei se vai dar tempo. Olha, hein? Mãe então, Priscila. Cobrem Mãe Priscila se não tiver som. Mas hein, não né? esquece da edição, hein, Mãe Priscila? É... é importante. Então, vamos para o nosso momento. De oração. Juntos em oração. Prece de caritas. Deus nosso Pai, que sois todo poder e bondade, dai a força àqueles que passam pela provação, dai a luz àqueles que procuram a verdade e ponde no coração do homem a compaixão e a caridade. Deus, Dai ao viajor a estrela guia, ao aflito a consolação, ao doente o repouso. Pai, dai ao culpado o arrependimento, ao espírito a verdade, à criança o guia, ao órfão o pai. Que a Vossa bondade se estenda sobre tudo o que criastes. Piedade, Senhor, para aqueles que não vos conhecem e esperança para aqueles que sofrem. Que Vossa bondade Permita aos Espíritos Consoladores derramarem por toda a parte a paz, a esperança e a fé. Deus, um raio, uma faísca de vosso amor pode abrasar a terra. Deixai-nos beber na fonte desta bondade fecunda e infinita, e todas as lágrimas secarão, todas as dores acalmar se Um só pensamento, um só coração subirá até vós como um grito de reconhecimento e de amor. Como Moisés sobre as montanhas, nós os esperamos com os braços abertos. Ó oh bondade, ó oh poder, ó oh beleza, ó oh perfeição, e queremos de alguma sorte merecer a vossa misericórdia. Deus, dai-nos a força no progresso de subirmos até vós, dai-nos a caridade pura, dai-nos a fé e a razão. Dai-nos a simplicidade que fará de nossas almas o espelho onde se refletirá a vossa santa e poderosa imagem. Que assim seja, graças a Deus. Depois dessas orações, né? Na prece de cartas, aliás, é uma, uma oração que a gente precisa praticar mais e colocar né, no nosso dia a dia. Né, a gente vai pedir né, que sejam fluidificadas essas águas que estão né, colocadas aí neste momento, essa vela. Que todos possam receber a energia de paz, de amor, né, de fé, que toda a espiritualidade nos traz sempre nesse programa, também nesse momento de oração. Que todos os cambones sejam né, conduzidos pela luz, né, apensoe todos os cambones que estão nessas missões dentro do terreiro, fortalecendo a sua missão, que é uma missão, como a gente falou no programa inteiro, tão nobre de uma, uma força tão grande que toda essa dedicação né, seja um farol guiado para que ele, todas as pessoas que estejam ali à frente da entidade do Camboni recebam conforto e a paz e que abram esse portal de amor, de esperança e de fé. Né? Então que toda a caridade que é o que a Umbanda nos ensina, que essa prece nos ensina, seja o nosso principal trabalho né, dentro do nosso serviço de como Camboni ou de como médios. Né? Então que toda a espiritualidade possa nos guiar no dia de hoje e sempre que assim seja, graças a Deus. E é isso. E é neste clima de cambone, de paz, de acolhimento e de estudo que a gente vai encerrando mais um programa. Obrigado Rodrigo Ressuti, Manda aí aquele abraço e sua hashtag seu arroba para quem quiser seguir. Boa noite Pai Léo, e Priscila. Ao pai Bernardo, que estava aqui também. <laughs> pai, Bernardo. pai Bernardo. já virou pai Bernardo. É, boa noite para todos. É isso aí. Vamos sempre estudar, vamos sempre nos conectar. É um prazer fazer esse programa. E agora, praticamente aí, toda semana estaremos firme e fortes. É, quem quiser me encontrar, encontre os meus textos lá, onde eu escrevo, no Umbanda e Consciência. Arroba Umbanda, underline e underline consciência no Instagram. Lá eu tento escrever um pouquinho do que eu aprendi na minha jornada e ao longo do tempo e vamos embora, o estudo sempre em primeiro lugar e a umbanda no coração. Boa noite para todos. Boa noite, então, mãe Priscila. Boa noite para todos, sempre uma alegria estar aqui com vocês, né? Meu arroba, eu eu falo que eu vou usar, mas eu esqueço de usar esse meu Instagram, mas é Priscila das Águas, Priscila com dois Ls, por favor, eu escreva o meu nome certo, porque eu fico nervosa quando escrevo errado. E geminiana é. nervosa é, é um <laughs> perigo, né? Mas Priscila das Águas no Instagram, prometo postar mais coisas, eu começo a postar e aí eu esqueço, né? Mas eu vou, vou criar um, uma rotina dentro desse meu Instagram, né? Para colocar, as pessoas pedem muito, né, sobre as meditações e tudo mais, né? E que são super importantes para esse processo da concentração, né? E de zelar pelos nossos pensamentos. Então, você que tá aí como Cambone, né? Que você como tá... Começando, iniciando na Umbanda, ou é um Cambone aí, né? Realmente consagrado aí como Cambone, né? Zele pelos seus pensamentos, pela sua energia, porque você é muito importante para a corrente, né? Sem Cambone, muitas coisas não acontecem dentro de uma gira. Então nunca se coloquem em outro local, né? Ah, eu não sou importante, se eu faltar não faz diferença, faz grande diferença, né? Porque todos dentro de um terreiro de Umbanda têm o seu papel, né? O seu local ali e são fundamentais para a corrente. Então, é, por mim seria Cambone. A gente falou no começo do programa, né? Por mim, ah, mas ah, eu ficaria como Camboni a maioria das giras, porque é muito gostoso você ter esse contato com as entidades, principalmente com o Preto Velho, que né? geralmente é uma entidade que nos acolhe de um jeito diferente. Então, é, seja Camboni, se entregue com amor, se entregue com paz, com fé. Com certeza isso vai ser um grande início da sua caminhada espiritual. E é isso. Muito obrigado a cada um de vocês. Seja Cambone, respeite o seu tempo e principalmente dê valor ao seu trabalho. E você que é médium mais velho, respeite o Cambone, até mesmo porque o Cambone de hoje é o médium que amanhã pode te auxiliar demais. Então, respeitar aquele que chegou agora é respeitar aquele que você um dia será também. Certo? Dito isso, se você quiser saber mais sobre tudo isso que nós falamos aqui sobre Cambones, procure o um terreiro. Um abraço, Saravá e até mais, pessoal.